E aí, pessoal, tudo bem? Aqui é o Miz. Hoje, pessoal, vamos continuar com Cobra Kai. Estaremos jogando também Cobra Kai. E vamos iniciar nossa live. Aí. Só um pouquinho, vai carregar aqui. Beleza, vamos lá. Vamos continuar onde a gente parou, hein? Vou pegar uma hora certa para poder upar nosso dojo e os personagens. Beleza, carregando. E demora um pouquinho para carregar mesmo. Vamos lá. Toma. Ai, caramba, nossa. Eita, falhou. Toma, para uma energia. Ih, caramba. Vem cá. Ah, não foi. Acabou. Oh, nossa. Cobra uppercut.
Caramba, droga. Eita. Caramba. Já futebol com vocês. E aí, Koga, tudo bem? Pensa um pouquinho aí. Tá esperando você, hein? Vamos dar porra nos caras? Bater primeiro, bater com força e sem compaixão. Peraí, só um pouquinho, passar com esses malucos aqui. Aí depois eu vou abrir o passe aqui pra gente jogar aí. Vou nos caras. Oh. Opa. Não foi, hein? Isso. Joga para fora. Ih, toma. Eu adoro fazer isso. Vai, vai, taca. Isso, vai. Bum. Ah, beleza. Agora sim, cara. Vamos com os caras ali. Parece que eu mesclei Kobakai com Miyagi-Do ao mesmo tempo. Eu tô atacando e contra-atacando ao mesmo tempo. Eu sou igual o Rob lá do... Rob contava no Kobakai, que mesclava os dois estilos ao mesmo tempo. Tá, já vou abrir aqui, rapidão. Já vou abrir aqui. Vamos pro Discord. Detonar. Oi, tudo bem? Oi, tudo bem? Vamos dar porrada? Antes de continuar, um vizinho. É. Antes de continuar, um vizinho. É, é isso aí. Pessoal de fofinho bonitinho dando porrada. Eu tenho um aviso pra você. Oi? Eu tenho um aviso pra você. O quê? O tio Rick te mandou um abraço. Ah, obrigado. Ei, tio Rick. Ah, é. Grande tio Rick. Nossa. Ele te mandou um abraço. Ah, que legal. Ah, eu adoro. Ah. É, maravilhoso. Pessoal maravilhoso, nosso querido tio Rick. É, o que vai acontecer agora não vai ser nada bonitinho. Vamos dar porra nos... Ué, apertou lá? Vamos lá? Não vai, não. Ué, será que eu tenho que começar? Ah, tem, acho que tem. Ih! Tá, beleza, vamos lá. Tá, eu vou sair aqui. É, beleza. Vamos lá. Vamos fazer os caras sofrerem. Eu vou sair e abrir de novo aqui. Vamos lá, agora sim. Apertou o botão? Milos. Oi? Sim, eu vi a petição. Tá quase uns 40 mil assinantes. É, graças a Deus. Nossa, mano, os caras não estão perdendo mesmo. Ai, que bom, eu tô ficando cada vez mais tranquilo. Agora que o Core tá resolvendo esse problema horroroso aí. Que eu acho que... Ai. Eu tô pensando uma coisinha ontem. É que assim, eu acho que se a HBO continuar com isso, ela vai sujar sua própria imagem. Se vai. É, vai sujar. Então, eu acho que a HBO podia tirar desse episódio do ar de uma vez. Aí fazendo... Ih, nossa. Ih, que travada horrível foi essa? Ué? É. Ah. Ah, não. Será que eles... Esse controle aqui é terrível. Ah, não foi. Ué, que não tá indo aqui? Ué? Ah, eu sei qual foi. Eu sei qual foi. Não. Eu sei o que aconteceu aqui. Eu já vi isso acontecendo antes. Aí. É uma coisa meio boba aqui. Eu vou ter que fechar aqui. É coisa boba. É coisa boba aqui. Peraí. Oh, meu Deus do céu. Peraí. Deixa eu fechar aqui. Ó. Oh. É uma... Pera, rapidão. É rapidinho aqui. Isso é sacanagem aqui. É sacanagem. E aí, Lix, tudo bem? Seja muito bem-vindo. Salve, tudo bem? Ei, tô só conferindo aqui que deu um negócio meio... Aqui, ó. Sabia, tá vendo isso aqui, olha?
Isso aqui é controle de PS2. É que tá acontecendo que o jogo ele reconhece o controle de PS2 como o primeiro jogador, por isso que eu não consigo fazer nada. Ah, faz sentido. É zoado isso aí. Acho que agora vai. Já, vamos ver se agora vai. Removendo. Elix, pessoal, porque deu um problema um pouquinho chato aqui. Mano, mandei a petição lá no Discord e o Lick assinou pra gente também, mano. Graças a Deus. Quanto mais cedo resolver esse problema, melhor. Porque, nossa, acontecer essa coisa horrível com o coitado do Core, uma Não, pessoa, mas uma monte de tipo. pessoa. Não. E pior que, tipo assim, é o core, mas eu também não desejo isso pra ninguém, tá ligado? Ninguém. É. Isso é sacanagem, mano. Muita sacanagem. Eu gosto muito do Core, tanto YouTube Não, como e o. pessoa. Não, e o que eu não tanco é o pronunciamento. É, Meu o cara, ele fez o segundo pronunciamento. O Deus. cara tá mais calmo, mas mesmo assim ele continua errado o que ele fez. Ele continua Não, mano, errado. eu tenho preparo. Pra quê? Sofrer um processo? Acho que não. É. E uma coisa que Ah. eu vi até o vídeo do Gabs, ele ficou pistola quando o cara ele falou assim sobre. Ah, que se acontecer uma coisa com ele, de fazer aquilo, não vai se Mano. responsabilizar. Isso foi umas coisas que realmente eu fiquei muito incomodado. Pode vir, porque ele foi o maior culpado dessa história toda. Vamos escutar a raiva nos caras? Vamos ser cobra Kai aqui? Bater primeiro, bater forte e sem compaixão. Eu queria bater no Ricardo desse jeito. Oh! Quer ver? Caramba, vamos lá. Vamos escutar a raiva. Isso, agora tô com tudo aqui. Eu não vou ser Megiddo dessa vez. Ó! Toma! Agora surgiu do Johnny. É. Desgraçado como as duas pessoas jogam o inimigo lá pra longe. Não vai atacar ninguém não. Vai atacar de novo não. Eu vou fazer o detonado do Cobra Kai futuramente. Beleza, mas É. maneiro. Eu dominei bem o jogo. Não deixa barato não. O aluno e o mestre, hein? Estudante e sensei. E não são pronomes. É, não são pronomes. É. Não são pronomes. Então, é meio que tô pegando essa mãe. Tem uma cena do Cobra Eu Kai. vi. Eu tava vendo Ah. os mais engraçados do Cobra Kai e tava cada coisa que eu chorei de rir. Dentro daquela parte que a gente tinha que pular o prédio. Aí fala assim que assim, e se a gente dar o pulo? Aí tem os colchões, aí o Demit pergunta, e se a gente errar os colchões? Aí o Johnny fala, tente não errar. Cara, eu chorei de rir daquela. Nossa, eu chorei de rir daquilo. Eu Ah, mas adoro. aí, ó. Sério, o Johnny é um personagem mais engraçado da série, não tem jeito. Mas você tá com fome? Sim, ótimo. Porque isso também. As outras É. cachorras comem tudo que É. tem aí. As outras cachorras comem tudo também, tá ligado? Vamos lá, mais um pouquinho, vamos lá. Ai, vamos lá. Vem cá, inimigo, vem inimigo, vem inimigo, vem inimigo. Mills. Ah, não foi. Mills. Oi? Você tá com fome? É. Você Então. tá com. Não, fala. Você tá com fome? Sim, por quê? Sim. Ih? Porque, ótimo, porque eles também. Eu As outras também. cachorras. Os cachorros são genial, mano. Lembra daquele episódio lá que o Jun tava contratando novos alunos pro dojo dele? Lembra? Aí Qual o. deles? Aí eu falei, lembra que a menina que falou que a menina era assexual? Ah, Lembra? Aí eu falei sei. assim, ai, também. Eu posso te. Ai, também é sexual. E cara, eu chorei de rir naquela outra coisa que eu chorei de rir do Johnny. É porque ele não sabe o que é sexual, por isso que eu acho que foi engraçado. Eu gostei ali. Tô pensando que eu vou chegar nela. Esse dá uma cadeia. É, tá, eu lembro. É só meus 18 anos. E o Johnny não sabia o que é Wi-Fi também, que foi engraçado. Tem muita cena engraçada lá, meu Deus do céu. Ah, deixa pra tu não. Eu vou mesclar os dois estilos ao mesmo tempo. Cobra Kai e Miyagi-Do ao mesmo tempo. Miyagi-Do, isso foi Miyagi-Do. Pronto, fui Miyagi-Do, contra-ataquei. Agora eu vou de Cobra Kai. Porrada. Deixa barato não. Não mexe no Johnny não.
Vai! Às vezes eu falo, o meu inimigo não me contra-atacar, senão já era, senão eu vou parar o ataque dele. Nossa, chutando as costas dele. Uppercut. Aí o. Na verdade, antes de ir embora, ontem eu notei uma coisa interessante. O quê? Era aniversário do Adkira. Ah, legal! E tá fazendo live agora? Não, ele tava fazendo ontem de noite. Eu vou mandar um feliz aniversário pra ele. E se entrar lá, eu vou fazer o canal dele com certeza, sem dúvida nenhuma. E desejar feliz aniversário pra ele. Nossa, que coisa. Levanta o seu guarda. Chuta bola nas bolas, hein? Vamos jogar futebol? É. Futebol. Algo, hein? Do time do Cobra Kai? Contra os manezões? Ah, mas eu não tanco o Kyle lá. Ah, não é culpa nossa, eu tô com outro lado. Aí, Mika, sai da cadeira de bolas. E ele diz show de porrada. Eu adoro isso. Oi, X-Gamer, tudo bem? Salve! Oi! E aí, você quer jogar com a gente? A gente vai trocar o. O Miguel sai da cadeira de rodas. E ainda diz show de porrada. Adorei. É brabo, hein? Eu detesto o Kyler. As pessoas que eu menos gosto da série. Não, é por isso que eu gostei de ouvir a Tony. Vê essas gamers, depois a gente dá uma jogadinha aí. Tá divertido. Realmente, eu decidi, vou fazer live do. Tipo, fazer detonado do Cobra Kai. Eu já tô no nível que eu já dominei o jogo, quase completamente. Já conheço todas as mecânicas do jogo. Eu sei contra-atacar, usar os combos certos. A gente não upou nada ainda, só pra ter uma ideia. A gente não, acho que porque não vai precisar. Acho que. Vamos fazer o seguinte, vamos upar quando chegar na parte da escola? Porque a escola é mais difícil, a gente upa. Best Game, obrigado! Obrigado por reinscrição! Isso aí, qual vai ser o jogo dessa vez? Não, qual é o outro jogo da lista, né? Eu tô com a lista aqui. Eu guardei no meu computador pra não esquecer. O tio quer fazer uma parada engraçada. É. Ele quer contar com todo mundo pra isso. É. Sabe o que ele quer fazer? O tio tá ficando famoso, eu tô impressionado. Já pensou um dia... Sabe uma coisa que eu quero que ele consiga futuramente? Uma coisa que eu... 100 mil inscritos, já pensou? Então, ele já falou que vai fazer esse tigre, que você quer. Eu espero muito, sério, a gente vai comemorar de conseguir 100 mil inscritos. Então, ele já falou que vai fazer quando eu atingir essa meta. O que vai fazer? Ele vai cortar o cabelo dele e vai doar pro pessoal que tem... que sofre de calvície. Ah, é zoeira com o Vitor Miller? Não, é sério. É? Vamos sério. Ah, legal. Não. Vou fazer coisa bacana. Tipo, galera que tem AIDS e... Olha. Ah, legal. Poxa, ótimo. Poxa, mas eu gostei dessa iniciativa do tio Rick, aí sim. É, mas eu acho que deu 100 mil. Até lá tem o seu cabelo crescer. Que bacana, olha. Daqui a pouco ele vai estar como? No cabelo de Super Saiyajin 3. É. Imagina o tio Rick com o cabelo de Super Saiyajin 3, naquele bolinho de cabelo. Caramba, já pensou? Nossa. Rank S! Rank S, olha só, com você Rank S. Viu só? Tô falando que a gente tá indo bem pra caramba. Legal, né? Rank S, bonitão, hein? Vamos lá, vamos. Escolhe, bora. Ô, Xamer, deixa eu dar um adendo. É, essa coisa você puder, a gente joga junto. Xamer, deixa eu dar um adendo. Nem escolhe, vamos de 20. É? De 22. Uhum. Aí, é. Fala aí na calça, se quiser trocar o Xamer. É, se quiser. É, estamos todos disponíveis aí. Vamos jogar. Caminho para automóvel do Larusso. É de você um dia raposa. É, um dia raposa. Caldo de orelha de coelho, caldo de raposa. Um bom híbridozinho. Legal, não perdoou quando roubou a medalha, hein, Falcão? Exatamente, pô. Né, o Eli? Mas sabe quem perdoou? Quem? O Arraia. Nossa, eu adoro o Arraia.
A Hyper do Falcão, né? O modo forte do Falcão. Eu gosto muito do Arraia. Mas esse Jimmy tem trocado. É. E ele lutando na escola, na briga da escola? Pô, foi incrível. Não, aquele foi barra pesada. E você acredita que a atriz... Sabe que na gravação a Toy quase acertou a atriz da Samantha de verdade mesmo? Quase! Sabia disso? É, eu sei, mano. Não, se a Samantha tivesse errado o golpe lá, nossa, ia ir pro hospital. O golpe da Oi? Da saqueira? Oi? O golpe do inglês? Não, foi do chutão. Tivesse desviado... Do chutão no início daquela na luta lá da escola. Tivesse aquela, aquela do soco inglês? Não, foi antes de chegar essa parte. Foi início da luta, não foi. Foi ah, é que. Ah, o primeiro golpe lá, né? Foi chutão. Tivesse desviado, teria levado o chute de verdade mesmo. Nossa, imagina, né? Eu acho que o ator do golpe não gostou de fazer aquilo com o Cholo. A cena da... Eu me toco a escada. Ai, caramba. Deve ter doído, tipo... Ai, meu Deus. Pra ver que o Miguel ia ficar de cadeira, nossa. Ei, o tio... O nossa. É atuação assim mesmo, né? Não tem jeito. Não tem jeito. É um roteirista. Então, não, ainda... Eu vou comprar futuramente o Alien Isolation. Se quiser trazer isso aí, o Alien Isolation... Isolation, já ia falar. Só que eu vou comprar futuramente. Quer que eu faça no subs o Alien Isolation? A gente joga junto. Ah, eu sei, a intensificação dessa linha é perfeita. Você me contou que ele aprende com o jogador. Deve ser aí a mais inteligente da série. Agora vai ser o personagem certo. É. Oi? Vou socar o cara na cara com o Falcão. É tipo o cara com o Falcão mesmo. É, e eu adoro fazer isso, ficar dando contra-ataque e o cara voando ali, literalmente. O cara fica voando. Opa! Oh, guys! Ó o gás! Ó o gás! Até o cara tá rindo, viu? Olha, o cara também riu. Você não acha engraçado também? Você não acha engraçado, o Tim? Vamos lá, vamos rir de novo, Tim? Vamos lá, o Tim é... Como é que é? O Tim que não é o, Tim que não é o Drake. É, né? Né? Vamos lá, vamos rir de novo? Tá, eu queria ter pegado o cara porque ele riu também, né? do gás. Que pena. Ele riu. Dá vontade. Ah, vamos lá. Opa, caramba, esse é muito irado, X-Game. Vamos jogar. Eba. Maneirão, hein? Legal, vamos lá. Vai ser muito irado a gente jogar junto o Resident Evil 2 Remake. Eu tô jogando com a Claire agora. Eu tô impressionado, eu já tô com quase 70 balas. O jogo dá muita bala. Só pra ter uma ideia, eu tô com 12 slots de munição, porque o limite que você consegue carregar de munição da pistola é 60. Esgrim, vamos jogar! Vamos lá. Você vai começar com o Neo ou com a Cleo, X-Gamer? A gente escolhe aí. Vamos ver. Acho que... Que tal começar com o Neo e depois a Cleo? O que acha, X-Gamer? Pegar o... Começar com o Neo primeiro. Acho que você... Ó o gás! Ó o gás! Bora! Ó o gás! Ó o gás! Mano, como deu piada com um time tão perfeito. Eu nunca vi o Pedro com o time tão perfeito. É. Então eu consigo fazer igualzinho. Ó o gás! Eu não sei onde que eu vi esse negócio. Acho que foi no Games Edu, se eu não me engano, que eu escutei esse do gás. Eita!
Eita, é, Zona 70 acabou, Zoe. Zona 70 acabou já faz muito tempo, sabia? Nossa, essa vai doer. Nossa! É, o chutão na cara. Mulher, fazendo na como, filha? Aonde que isso. É, é com a Bacá. É, é com a Bacá, então. Olha o Miguel ali, ó, feroz, hein? De. Brigadeiro Belo Wolverine. Já pensou? Visor azul, Wolverine. É, e daqui a gente lá soltou as garras do Wolverine, tá ligado? Isso é muito massa. É. Ah, esse game, quatro vezes. Aí seria o A e depois o B? Assim que chegar no antes da escola, na escola, a gente já upa nossos personagens. Eu não tô precisando fazer isso agora. Aí, olha. Ah, Miyagi-Do. Ah, nosso querido Miyagi-Do. Adoro Miyagi-Do. Sei lá, eu sempre, eu acho que o Miyagi-Do sempre combinou comigo, sabe? Eu nunca muito tinha crescido assim, mas como vamos, vamos lá, bolinho de pelo. Vamos lá. É. É, fazer a galera sentir pena de mim porque eu sou muito fofinho, coelhinho. Eu sou um coelhinho, raposinha. Eu sou. Mete uma 12 com olhos de Minecraft. Aí você faz, tá indo pra morte. É. Pessoal, o Bandeirag do Rio, ó, o Pica. Lá vem, Tadral do Spray. This field needs to do it. Let's find what is going on. Isso aqui é o Tadral do Spray. E o tutorial de usar os pios? Será que ele vai mostrar pra gente? Ele vai mostrar pra gente como usar o tutorial do spray? Então, esse aqui eu não tô. Então, esse aqui é o tutorial de como usar o spray. Você não vai usar. Não, ele não vai usar spray, não. Não vai usar, não. Vai usar spray. Vai morra. Ah, que pena. É porque o nome dela é Lindsay, Lindsay Lohan. É. Let's do this. Você vai cair. Ah, essa técnica é muito bom. Dynamite. É? Vai me atacar? Tá bom, tchau. Eu adoro fazer isso, você é muito engraçado. Eu adoro ficar fazendo isso. Nossa, caraca. Você vê, tem contra-ataque aqui. Esse ataque, ó, eu acho que você pula em cima do cara. Você... Smash Brothers, do 64. Vamos fazer aqui negócio? Vem cá. Ah, não. Isso, obrigado. Isso, pode atacar. Ataca, isso mesmo, tchau. Eu adoro ficar fazendo isso. Esse aí vai pagar uma multa no hospital, hein? No... Sabe como é que faz esse negócio legal? Sabe como é que faz? Não, você entendeu? O cara tem que pagar uma multa pelo seu amassado. É. Também aqui, e ainda vai ter que pagar muito de hospital, nossa. É, duas coisas ao mesmo tempo. Além de um processo que vai saber contra ele, pela pessoa. É, tá com a gente. Ele tá com a gente. Além de ter aberto um processo contra o... O Larusso também tá quebrando os carros dele. Pô, já pensou? Tá... Se o Larusso deixa com isso aí, meu Deus do céu. Ó. Oh. Nossa. Não vai não. Esse aí virou o Batman. Eu morci. Cinco paixão. No mercy. Isso, fica no chão mesmo. Ah, não vou deixar barato não. Isso, ataca, isso, faz isso mesmo. Obrigado, tchau. Tchau. Oh. É. Bem tosco mesmo esses esqueletos. Vamos lá. E a mochinha aqui? É, o bonsai. Não, a mochinha. Oi? Ah, não, ele não luta. É, o cliente do Larusso lá. Eu achei legal que ele conseguiu montar sua própria... Ih, peraí. Ah, tá. A nossa própria... O spray. É, o spray que não é de medicinal. Oi, Toby, tudo bem? Ih, Toby, eu não consegui ainda. Ih, nossa, desculpa, eu não tive tempo. Assim que terminar a live, Toby, eu vou fazer lá. O quê? No que o... É, sim, eu vou dar uma olhada. Eu vou ver como é que vai ser. Eu vou Forza. É. Eu quero experimentar, quero ver, porque eu gosto muito do Forza. Deve ser legal pra caramba. É, mas eu gosto da coisa. É. Ah, então deve ser muito legal.
Demorou um tempão pra ativarem. Demorou muito pra tipo, não, pra aprovarem. Aí depois a gente joga. Eita, B. Conheceu o The Crew. Ah, tá baixo? Ih! O Tony falou assim que a sua voz tá meio baixa, Coca. Tá ouvindo? Ah, é, tá meio baixo. Deixa eu ver se eu. E assim? Ah, agora tá altão. É, então. Agora tá. Agora tá. Agora sim. Nem precisa mexer, eu regulo meu. É. Bom, né? Opa! Desculpa, punch! Isso! Uma punch! Uma punch! Você viu o que acontece quando a torre tá no crítico? Não. Então, X-Game, acho que eu fui escolhido sim. Eu recebi a mensagem. É, foi anteontem, se eu não me engano. É. E qual que acontece? Sabe o que acontece quando a torre fica no crítico? Não. Ela mostra aquele suco inglês dela que usou lá no segunda temporada. Já viu? Ah, já viu? Não. É. Se eu tiver no crítico, aparece. Ih, o emo chato. É sim. Depois eu vou baixar. Mas a beta vai até quando, será? Ah, já não sei. Eu pensei que nunca ia ser. Me fala? Ser escolhido. Demorou muito pra aparecer a mensagem. Também achei que você chegou ontem no meio, aí. É. Ah, vai ser legal. Jogar Forza Horizon. Só tô triste sobre o Game Pass, infelizmente. Temos tem uma ótima maquiagem, é? Talvez. Vamos lá, vamos fazer negócio. Vamos fazer negócio? Vamos quebrar lá. Vamos quebrar. Ai! Ah, não dá pra. É só uma vez, que pena. Eu queria fazer mais vezes. Eu também queria. É. Opa! Esse é o melhor ataque do Johnny, sem dúvida. X-Game, isso que eu tô meio apreensivo. O que eu quero sobre o Game Pass? Eu vi lá no vídeo da Central. Vamos ver o que vai acontecer. Nossa, né? Bobinho, onde? É, lá onde o dois perdeu as botas. Now we're talking. E você pega. Igual onde acabamos escondendo os medalhões azuis ontem. Então assim, vamos ver como é que vai ser ano que vem. Eu só tô com medo das opções de jogos caírem. Eu fico com medo disso acontecer, porque eu quero jogar os jogos que tem lá. Junta, pega na Steam. Você fica onde pra sempre a sua conta e você vai seu pagador. Eu vou fazer isso então. Fazer o que, né? Infelizmente. Tipo, eu mesmo peguei os Persona e o Jagar e não queria jogar, só que não dá pra passar alguém perto. O lado bom assim que. Assim que eu pagar meu PC Game, eu vou deixar pra poder comprar esses jogos lá na Game Pass. Mas a gente pode usar o modo família. É, modo família. Eu divido a minha biblioteca contigo, você baixa e joga no Steam. Tá, pode ser? Não, eu faço isso com o Bruco pra jogar o BN, só que. Ah. Só que o Tenso não joga, né? Tá ocupado no Fortnite. Fazendo vídeo. Então, é um frouxo, né? Mestre Bruno. É um brocha. Mais brocha? Brocha. Mais brocha? É, bem brocha. Igual o brocha de o filme de 89. O 89? O filme do Mario de 89. Eu não sei, é de 93? Ah, nem lembro direito. Eu acho que é 93. Nem lembro direito. Eu não lembro direito! então, bolinha. bolinha. A bolinha de pelo, é a bolinha de pelo, até a bolinha de golfe, a bolinha de golfe, lá do bolinha, o bolinha de golfe. Bolinha de golfe, eu adoro aquele meme. Nossa. É pede mais dinheirinho. Pede mais dinheirinho. Tô procurando rachadores. Rachadores. Aliás, viu isso? Outra vez? Te passo lápis.
Caramba, tá falando uma coisa legal. O Biggs cantando a Kuchu de Mato. Caraca, eu tenho que ver essa. Legal. Como é que é essa história? O Biggs, o Potter falou assim: vocês viram o Graham Biggs cantando o Kuchu de Mato? Caraca. Não, não. Esse eu quero ver. Caraca, já pensou? Ih, já pensou? Falcão barulho bate as asas. É, bateu as asas literalmente. Não, barulho bate as asas. Bicho que não morre, bicho que não voa, morre. Tobi, eu tenho que ver. E fiz que tipo de voz, Tobi? De qual personagem? Ah, é verdade, eu queria falar contigo. Já sei. Oi? Eu queria te mostrar uma coisa da live, isso aqui não deu tempo. É, que seguia. Lembra da banda Flow que eu te falei pra assistir no Anime Friends? Ah, sim. Você não conseguiu ver direito a banda, né? Oi? Você não conseguiu ver a banda direito, né? É. É, eu tava tapando o pessoal e por isso que... Fica tranquilo, eles gravaram um vídeo no canal. Ah, que bom. É, eu fiquei incomodado porque eu tava tapando o pessoal lá e não sabia. Eu dei um tempo pra deixar... O povo é mal educado. Não, porque eu não sabia, tava atrapalhando o pessoal. O pessoal tava no direto, eu podia ter falado, ó. Você pode dar licença, atrapalhando, era só falar. Porque eu ia sair na hora, porque uma coisa que eu não faço é atrapalhar, eu não gosto de atrapalhar ninguém, sabe? Eu fiquei mal por causa disso, eu não queria ter atrapalhado ninguém. Ah, o povo também não é educado, fazer o quê? É, eu podia ter falado, eu tava atrapalhando. Aí quando eu dei conta que tava atrapalhando, eu saí na hora. Eu fiquei muito triste naquela hora, muito triste. É, o povo também não é educado? Eu fico um pouquinho de medo que aconteça. Não vai acontecer de novo, eu já não vai acontecer outra vez. Porque essa é a primeira vez que eu tô usando o 2.0 num evento tão grande, por isso eu não tô muito acostumado. Sim. Normal. Eu tô aprendendo. É a primeira vez. É, foi experimental. Nossa, que socão do Miguel. Oi? Tá bom, que pena. Aí, tá difícil. Vai, quando ataca. Ah, demorei muito. Toma. Nossa, os dois caíram juntos. Dois clones. Lindsay, spray gang. A chefona do spray. Ih, Lindsay. É o Cole. O assassá. E o chutão que o Daniel deu no infringir dele, lembra? Lembra? Pô. Lembro, chutando o ano. É, ficar zoando o Daniel. Mas não acertou ele. Pai, faz um negócio aqui. Aqui. Oh, caramba, e agora? Aqui. Vem cá. Hoje gasolina. Panto. Dá pra usar mais de uma vez, né? Foca aqui, Milos. Foca nela aqui. Tá, deixa comigo. Aí. Ponto. Vamos acabar com os caras aí. Eu adoro fazer isso. Caramba. Essa foi feia. Vai contratar? Vai atacar? Tá bom. Você que pediu. Ó. Beleza. Ah, errei. O contra-ataque, que pena. A gente consegue mais. A gente consegue no Mercy, vamos ver. Ah, beleza, top, depois de dar uma olhada lá. Tô ansioso pra ver como é que. Eu tenho certeza que o bicho fez alguma voz de algum personagem, tipo o Cosmo também, pra Padrinhos Mágicos. Agora não. Ah tá, desculpa. Lohan. Deixa eu pegar aqui um calma, Abrão. Isso, vamos lá. Depois a gente upa nossos personagens. Vamos fazer aquele esquema? Vem cá, vem cá. Pode vir aqui. Vem cá, pode vir. Cuidado com a mina do spray. Opa! Eita, cuidado. Você é feio. Ih, tá difícil, hein? Ih, peraí. Pronto, agora foi. Como que é? Eita, pô, depois de dar uma olhada, depois da live. Essa, eu quero ver nosso Biggs. Calma, todo o seu tempo, esse ódio. É engraçado pra caraca. Nossa, quase que essa mina usou aquele ataque chato. Pô, que maluco. Agora vamos evitar o assassá. O assassá. Opa, esse ataque é muito legal. Mano, o ruim é falar que o Danny não é patriota. Nossa. Patriota? O Don Cole fala que o Larus não é patriota. Lembra quando ele foi na Larusso Alto pra falar com o Larusso? E queria comprar a empresa? Ah, lembro. F
falou que não era patriota, mano. Putz. Aí é facilo. É. Dogão. Eu não vou pensar que minha energia tá cheia. Eu tinha dado contra-ataque. Isso. Toma. Ai, meu Deus do céu. Ai, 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 ai. Isso morre, isso bate. Exatamente, isso é perigoso. É, realmente. Aí já é demais, já. É pra. Dá pra não matar os caras. Não, os caras têm um argumento de gênio, né? Mata um cara aqui e morre na realidade. É. Os caras são gênio, né? Ah, que pena. Os caras dois são seus fatos, né? Aham. Uhum. Mata um cara aqui e morre na realidade. É genial o argumento. Nossa, vontade de fazer isso com o Chagas? É. Aí, mais um morre na vida real. Pronto. É. Ai, bestas. É. Coisa horrível, cara. Eu não quero nem pensar sobre isso aí. Pô, é. Idiota, mano. Não, pô, tipo assim, o cara fez uma segunda. Tipo assim, o cara tava mais calmo, mas o cara continuou a falar besteira. O cara continua exatamente a mesma coisa. Na minha opinião, aquele professor não devia ter acontecido. É, eu não sei como é que permitem esse cara me fala, continuar a profissão dele depois dessa. Mills, PT, faz o L. É. PL, entendeu? Por isso. É por isso. É. Vamos ver que vai. É o partido do amor, né? Partido do amorzinho. É. Muita gás, pois. É, muitas. Ah, é. Muita. Isso é horrível fazer merda. Isso. É. Vá, merda. Pelo menos você já só devia morrer logo, nossa. Vou te contar a raiva nela aqui. Só gente doente, mano, na moral. Vou te contar. Te contar a raiva aqui. Vamos lá, te contar. Vamos ver de quem é esse cara Chaga. Vamos ver quem é esse. Ah, atrapalhou. Oh, não atrapalha, não. Inimigo. Opa, vai usar, é? Cuidado, cuidado. Focus Blast. Vai atacar? Tá bom. Vê só. Mega tô causando mais dano. Vamos lá. Ah, deixa eu ver. Eu vou continuar com a Tori. Falcão. Deixa eu fazer um healing pro mundo? Tá. Now we're talking. Vamos lá, tchau. Angela, get me a boba. Hey Angela, get me a boba. Não, mano. Rei do automóvel, sei. Larus é muito melhor. Invejoso. O Bobo que é refrigerante que tava tomando lá é aquele jaquezinho lá. Eu sabia. Foi isso que. Wassaba! Wassassa! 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 Cobra Kai, your bitch! É, eu quero isso. Tá bom, Wassassa? Tá bom, vamos lá. Você não sabe lutar. O Wassassa. Eu não pego essa porra! Vai pôr minha coisa. Começa o assassá. Depois dessa acho que vai criar uns bobas, né? Pelo jeito, né? Ih, caramba. Nossa, que coisa. Nossa! O contra. Tá ele usa carros como arma. Cara, que. Até medo. Opa, cuidado. Mas cara. Que susto. Engraçado ver como chefão. Vem cá. Ih, não foi. Cara, que viajado. Que viajado. É. Tipo usar. Tipo, invocar um carro lá do céu pra cair em cima da gente. É. Mas só um pouquinho. Agora sim, vamos lá, vamos acabar com ele. Nossa, caramba. Já acabou? Cadê o assassino agora? Cadê o assassino exatamente? Qual é a. Né, Torres? Ó, beijo, cara.
Eu você amo essa mina. Mesmo. Não, cara, a atriz dela é massa, tá vendo? Nossa. É bonita mesmo. Eu achei meio... Eu achei meio feinha no início, agora tá bonitona. Não, mas gasosa, hein? É. Gasosa. Mas ela ficou bonita com o tempo. Envelheceu bem. É, como diz o Alegas, gasosa. É. Mas você acha meio, não sabe tão bonita assim no início, lá na segunda temporada. No começo era estranho, mas depois eu fui tocando o visual e ficou ficou uma moça linda. Meu Deus. Exatamente. Linda demais, envelheceu bem. E a pessoa tá com alguns anos, como é que a atriz dela vai ficar? Mano, eu caso com ela se encontrar na rua. Nossa, quero saber. É, ensina você a o kickboxing. Sim, não é esse rap disso. Eu gostaria. É, legal, né? Dá umas aulas aí, filha. Ah, beleza, Zimmer, até daqui a pouco então. Em se ver. É, vou dar uma saída pra mexer na força. Beleza, Zimmer. Manda abraço pro Zezão e a Márcia. A gente se vê então depois na sua live, hein? Mas se ama. É. Nossa, ranquece? Quase, um pouquinho. Beleza, X-Gamer, até mais. Tchau. É, vamos pá. A gente tem... Nossa, olha só. Vamos fazer um negócio aqui primeiro. Olha o Chris, John Chris. Deixar ele bem velho aqui, né? Ah, eu adoro o Chris, nossa. É. Eu também. É, só não gostei quando ele... Nice. Eu só fiquei incomodado com o Chico de ter matado o Johnny lá no Karate Kid 2. Não, isso aí foi ridículo. Nossa, que coisa horrível, cara. Se fosse pro Miyagi, nossa. Esse é o fim dele. É. É por isso que o Johnny tem tanta raiva do John Quiz. É. Vamos ver o seguinte, vamos fazer uma estratégia, tipo, vou liberar os ataques de todos os personagens aqui, vamos lá. Depois a gente upa mais. Isso. Agora sim. Vou liberar todos eles. Ah, com um bônus, rapidão. Vamos fazer um bônus? Depois. Melhor aquele ataque do Johnny. Eu digo, realmente vai ser perder mesmo, que esses ataques são muito bons. Vamos ver se eu pôr todos eles, tá? Ah não, falta o Falcão aqui. Falcão. Vamos lá, eu acho que liberou todos, né? Ah, faltou do Miguel. É, tudo pra dar uma porrada no cara usando o Miguel. Eu falo assim, quem é o rei agora? Quem é o rei aqui agora? Quem é o rei aqui agora, hein? Vamos lá. Uhul. Vamos lá. Agora vai ser só chefão comum. É só um inimigo normal, só que mais forte e maior. Então... Isso aí. Vamos lá, vamos jogar lixo no lixo? Vem cá. Bom, eu vou pro lixo, ponto, tchau. Mais outro lixo? Vem cá, vem, pode vir. Vem, pode vir. Pode vir. Vem cá. Deixa eu ver aqui. Isso, ó, melhorou bastante agora. Vê se eu consigo. Vai só um pouquinho. Tá ali aqui, isso aqui. Eu acho que dá pra usar mais uma vez. Tem dois mais lixos. Tem mais dois lixos aqui. É, não tem como? Não, só um. Ué? Eles não apertaram muito bem o design. É estranho que tá piscando verde. É que é um bug, sei lá, acho que pode ser. É, o jogo já bugou algumas vezes, então... Ah. Vamos lá. Deixa eu ver isso aqui. Dá um tiro. Quê? Eu me sinto morrendo por amor. Coisa ridícula. É, sei lá, esquisito. 50 KT Emerald. Ah, 50. Ah, dos 50 tons de cinza. Caramba, peguei referência. É, então, caralho, mano. 50 tons de verde. É legal, gostei dessa. Eu gostei. Eu gostei. Ih, esse cara é chato. Ok, eu gosto dessa. Uma coisa engraçada é você derrotar o Eamon com a guitarra, né? Bem irônico. Muito, muito irônico. É. O cara vai com esse cara de bastão de beisebol com bastão de beisebol. Ok, eu
Acabou com o jogador de futebol jogando, marcando gol. Oi? Marcando gol no jogador de futebol. Isso, obrigado. Limitou o ataque do Johnny. Deixa eu levantar. Ah, demorei muito. Ai, caramba, peraí. Toma. Vou colocar o ataque e recupera sua energia. Isso! Ah, errei. Vou mesclar os dois estilos em um só. Lembra o Rob também fazer isso? De mesclar a Cobra Kai e Magdo ao mesmo tempo? Lembra? Eu vou fazer até hoje. Adorei isso aí. Isso que eu tô fazendo aqui, exatamente. Eu tô mesclando os dois ao mesmo tempo. Ofensivo e defensivo ao mesmo tempo. Isso aí, amor. Au. Ah, tem que... Ó. Ih, a mome. Isso. Ah, isso, acertei. Pronto. Mas você não tem... Ó. Às vezes é bom o inimigo não tentar contra-atacar quando estiver no chão. Senão a coisa... Senão eu contra-ataco. Vamos lá. Tchau. Meu Deus do céu, dá um... Nossa, caramba, eu tenho medo disso aí, sério. Pessoa? Nossa, que cabeça com a cabeça de alguém. Uma coisa é fato, nada mais gostoso que passar tarde no Jiraiya. É, oi? O Jiraiya. O que tem? Nada mais gostoso que passar tarde no Jiraiya. É. Ah, o Jiraiya falando dos games, hein? Ah. O Jiraiya. Ele ficou um tempo sem postar vídeo. Agora que ele voltou. Ele tá de volta agora. É, não sei o que aconteceu, porque ele ficou um tempo sem. Na comunidade explica o que houve. É, depois você dá uma olhada. Mas é ruim? É uma coisa ruim? É, mais ou menos. É. Dá um set pra ver aqui. É, tá bom. Vamos ver o que que é. Aí, ó, palavra de Jiraiya, ao mês. É. Escudiu um mês, e ele botou por causa disso. É. Ah, você postou aí no Discord? Tá no PV. Tá, depois você dá uma olhada, o que aconteceu. Ih, agora a coisa vai ser muito feia. Os anúncios do Magdo são muito chatos. É. E são extremamente perigosos. Mas pior do que o dos Cobra Kai. Ó. Oh. Eita. Nossa, que mano. Ah, é, a mãe não quer se brigar com o Tiaguinho. É. É. Tiaguinho, mole de pelo. Andinha. É duas bolas de pelo aqui na live, hein? É um cachorrinho e outro coelhinho raposa. É. É. Já viu o mini coelilope? Como é que é? Já viu o mini coelilope? É um coelho pequenininho com orelhas caídas. É a coisa mais fofinha do mundo. Eu comi o personagem mesmo, ele é dessa espécie. Ah. É por isso que a orelha é caída. É tão fofinho o mini coelhilope. Nossa, como é lindo do mundo. É. Eu escolhi esse coelhinho, é muito fofinho esse quando coelhinho. Quando faz carinho, ele abaixa a orelha. É. Nossa, esqueci que agora tem mais... Ih, eu tô esquecendo que tem mais... Ih, caramba, força da pena. Opa. Eita, ferro. Olha como é que o facão fica quando tá no crítico, olha. Eu começo a ficar cada vez assim, mais, me fala. Mais, me fala, é empolgado. Cuidado. Ataca. Ataca, isso. Nossa, é um dos melhores momentos mesmo quando o Rob dessa porta do... Oi? No treinamento, lembra? É, tem porrada nem? Quando o Rob treina a galera do Cobra Kai usar a defesa. É? Caramba, legal, né? Foi épico essa cena. É. Amei essa cena. Que é? É, Rob. Rob é muito. Vou embora. Aqui é o próximo. Caramba, tô ferrando aqui. Nossa, o Rob era muito brabo, hein? É.
É, pegou. É genética, né? É. Não, ele puxou também lá no evolutório, né? É. Bateu nos caras lá, mano. Nossa, os caras é maneiro. É. Será que consigo? Não, não consigo. Esse cara é um pouquinho mais fácil porque ele é lento pra caramba. Uma pergunta. Oi? Se o Chris fugiu, será que tem chance do Shaw fugir? Não sei, será? Pô, seria maneiro, hein? É, seria bacana. A pessoa chega contar com o irmão dele de novo? É, de... e saber que ele não gostou do que... É, deixa... Porque claro que ele conhece o Rock. Sabe como é? É. Não, conseguimos da Mercy! Nossa, só que acabou, já foi. Ah, pode... Isso aí. Ué? Ah, que pena, eu usar o especial nele. Tá bom. Dando que nada. Aí, olha o bebê rapidinho. Do Jiranha. É. Ah, tá. Agora? Tá. Tá, deixa eu ver aqui. No bebezinho. Tá, ok. Deixa eu ver o que aconteceu com... deixa eu ver o que é esse termo, rapidão. Deixa eu ver aqui. Ah, meu Deus do céu, eu vi aqui. Ixi. Eu sei que é isso aí. Eu tenho um problema similar também. Ah, tá ligado. Eu tenho uma coisa similar também com esse negócio. É chato ficar assim. Mas o bom é que ele voltou, isso que importa. Graças a Deus, graças a Deus. Botou uns dois vídeos, tá bem. Eu sou muito fã do Jiraiya, eu tô sempre assistindo os vídeos, eu acompanho. É gostoso, eu demais. Eu adoro, eu amo o canal dele, é um dos meus favoritos. Eu conheci antes de conseguir 1 milhão de inscritos. Nossa, fiquei mó feliz quando ele conseguiu chegar a essa quantidade de inscritos, foi incrível. É. Ih, olha. Eba. Nossa, a dor sofreu. Cuba Punch. Isso, todo mundo junto. É Falcão, Eli. É o Falcão, Eli. Acho que é Falcão, não. Chama ele de Falcão. É. Falcão, chama o de lá pra ver o que acontece. Oi? Chama o de lá pra ver o que acontece. Não, vai acontecer com o Brooks lá. Não, porque eu acho que quase. É não, o Falcão quase matou o Brooks na brincadeira, você viu? Eu tava com o mão. E o Dimitri, ele não esperava. Pô, nossa. Mas tipo assim, o Falcão ficou com sangue nas mãos. Eu fiquei realmente, caraca. Mas também, né, o que ele passou, mas, né? Fernando, você viu o Mundo Geek? Eu te mandei. Eu te falei. É, como é que foi? Foi mesmo? Não, você não viu o Mundo Geek, o cara lá fora? Nossa, eu não vi, eu tenho que ver. Nossa, eu meti meu ataque, isso vai doer muito, opa. Nossa, eu tenho que assistir. Eu vi que tem muita coisa bacana naquele canal. Eu vi que também o vídeo, eu vi o título que é coisa que você não notou na série. Deu coisa pra caralho de comprar carne naquele canal, nossa. Bom, sim, pegar mais coisa pra essa série épica como tanto. E desde que saiu o pessoal de Power Ranger... Você viu que o Fiji quebrei a coluna dele, meu Deus do céu. Eu vi, eu também queria uma outra hora. Quebrou a coluna e voou. É. Voa passarinho. Eu vou passarinho, opa. Aqui, ó. É, legal. Legal, né? Pois da primeira temporada. Aham. Isso, opa! Ai! Emo chato. Fury! Ih, caramba! Ih, o Emo! Ih, vem cá, Emo! Ih, caramba! Ó! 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 Ó, Dwayne! Uhum! Ó, Dwayne, pelo amor de Deus, na moral. Legal, né? É. É porque olha só o segundo. Hã? Legal, né? Escuta o Falcão, mano. Vamos. Eu acho muito. Nossa, é muito irado isso aí. Ih, Emo. É o Marucinho.
Será que foi baseado... Ah, não, lembrei. Não, não, esse não, esse é o Boomer. O filhinho da mamãe, tá ligado? É, esse. É, e pode tudo que a mãe chama eles, sabia? Você viu? É. Ele tá o filhinho da mamãe. Realmente. Isso é da porra da mãe deles, não é brincadeira, não. Nossa, espera só upar isso aqui. Mas nada supera a escuridão daquela mulher que nem o tio... Oi? Nada supera aquela mulher escura do primeiro episódio do Korakai, nossa. Que lembra que o John trabalhava com televisão? Sim. Ai, mas você podia usar banheiro. Ah, lembro. É. Pô, outra coisa específica, qual porta, né? Não explicou direito? Não, do banheiro. Ah, do banheiro, na sacanagem. Ah, eita. Pô, Johnny, é pra ter feito isso, não. Eu sabia que você quer que a arma. É. Não, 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 não. Puxa, você vai fazer uma coisa ou outra. É. Se não é uma, a gente não sabe que é outra. Ih, Henrique. Ia ser muito engraçado se aquela escrita voltasse e seria a... Essa vai doer muito quando você tá inimigo. Ai. Esse cachorro. E ele pulou pra cima de mim, hein? Safado. Bem. It's a glow. Cuidado. É pra saber, eu tô percebendo que você não quer saber de mais nada, só que a gente... Oi? É pra saber, ou metade dos jogos que o Alexander resgata é só tudo FPS? É, coincidência não. Acho que ele quer te fazer só pra mexerinhos, né? É. E pensar que eu antigamente curtia só dois jogos de FPS, que era o Tournament e o 007 com DI. E o Wolfenstein? Você não curtia, não? Não, é só esses dois. Agora eu tô curtindo vários FPS diferentes. Wolfenstein, Doom, Halo, Half-Life... Pô, ele não entrou, ele não comedou o Doom, hein? Eu fiquei triste, quer dizer... Qual? Pô, ele te deu os 1000 resgates de FPS e não te deu um Doom, hein? Entendi. Ele resgatou vários FPS, mas não resgatou um Doom. Aí é foda, hein? O do Eterno ainda por cima, que é o melhor da franquia, sem dúvida. O DC é outro bom. Eu disse também, mas eu prefiro o Eterno. Eu gosto do reboot do Doom. Personagem. Eu gosto do Doom. Sim, nossa. Listoso pra caramba. Apelão pra caraca. Queria ver se tem um co-op no Eterno, seria maneiro, hein? Eu acho que tem. Ah, não sei, acho que não, acho que é só. Como é que fala? Ih, calma. Eita, pega. Ai, quebrei. Sabe doer. Cover punch. Tchau. Vem. Vai, bota a sua. Vai, tchau. Tem tempo de ação. É, voou. Vai, eu vou passarinho. Sai. Upa, quase. Vamos lá, a gente consegue outro No Mercy. Vamos lá, a gente consegue o rank S, vamos ver. Isso! Conseguimos No Mercy, perfeito. No Mercy, a gente coloca mesmo, hein? É, foi mesmo. Olha! Essa doeu muito. Vem cá, como? Tchau! Oh. Aí não, né, filha da mãe! Ah, não deixa barato não! Buga o cara, não cheira! Vai desbugar! Desbuga! Ah, você viu esse idioma? Isso! Faz isso mesmo, tchau! Engraçado fazer isso, sério. Eu acho o bico ficar fazendo isso aqui. O cara voa literalmente.
Você vai contra-atacar quando tiver num crítico. Nossa. Isso, faz o mesmo. Isso, tchau. Ai, ai. Eu adoro ai. Fazer isso. É, eu sei por isso que dói. Um cara gordão ainda por cima. Como é que... Bichinho violento, essa peduchinha. É. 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 Eu vou ser coelhinho, mas não sou tão. Não sou tão bonzinho assim, não. Bichinho peludo irritadinho, TPM. É. A gente vai ler. Aí, aí. Opa, nossa, velho. Isso. Soca, soca, isso. Pode socar. Pode socar. Obrigado. De novo, isso. Pode socar de novo. Ô, Mimi, você tem que criar um filtro de você tá... Oi? Só pra zoar. O quê? No fazer o quê? Um filtro seu com uma 12, só pra zoar no, nas lives de 5. Seria legal. Vê se eu consigo, é. Vê se eu consigo colocar no... Eu consigo lá no... Minecraft, hein? É, eu vê se eu consigo colocar no... No YouTube Studio. Isso é maneiro, hein? Nossa, muito louco. Ah, isso é legal. Eu ia adorar fazer isso. Vamos fazer o seguinte aqui. Só pra culpar a energia. Aí fica de estilo Milambo. Milambo. É. Milijambo. Eu adoro contra-atacar. Ah, não, e o Beyond com a mãe? Pô, que coisa, pô, a mãe é sacanagem. Pô. Aí, puxou do vovô aí, vovô. E o marido, hein? Olhando tudo aquilo aí, olha. Não, o filho vendo. O filho, filho vendo. Porque o marido não tomou iniciativa, não. O que tomou foi o filho. Deve ter tido, porque, nossa. E o Sabo Sacana, que tal a gente um dia conhecer essa série? Eu posso assistir então, daqui a pouquinho. É, oi? Daqui a pouquinho eu posto a live. É. Aqui eu vou comer uma coisa depois da live. Já sei que tá a gente depois do Ben 10. Que tal? Depois de terminar o Ben 10 a gente assiste. De conhecer. Eu posso um episódio de cada um dos Motochats e do... Só pra você ver o que acha. Eu achei legal. Eu achei bacana o, os personagens. Eu tô interessado. Você vai só usar o contra-ataque, o Tom. Tom. Opa, esse ataque de um... Medo que vai rolar pra na frente. O quê? Porque tu não sabe que depois de... O especial de Ghost of Fury que vai sair agora, de Power Rangers, vai sair um reboot em 2005. E vão parar de usar o material japonês. Aí eu tenho medo de... Dar um fiasco, tá ligado? Nossa. Virou Vanessa e Bush, hoje tá em ação. É. Ai. Mas vamos ver, né? Nossa, eu perdi o Falcão. Ih, que lá. Vacilei feio. Toma cuidado. Acabou? Já acabou. Ih. Eu perdi alguns pontos, mas tudo bem. Não é conseguir um rank muito alto, mas beleza. No Mercy. Vamos ver, eu acho que talvez esqueci uma coisa boa. Ó, ah, beleza. Se tivesse vacilado, a gente teria conseguido o rank S. Vamos lá, aí antes de chegar a parte da escola a gente já upa nossos personagens. Agora é só o chefão fraquinho. Ó, liberou ali, vai ficar tudo verdinho agora. Se eu for fazer detonado, será que eu começo com o Abakai ou o Miyagi-Do? O que você acha melhor? O quê? Se eu for fazer detonado, será que eu começo com o Abakai ou o Miyagi-Do? Será? Eu sei quem vou colocar duas histórias. É, tá, mas eu vou fazer isso. Eu vou começar com o Abakai e depois eu vou jogar no Miyagi-Do. É que eu já tô no nível que dá pra fazer detonado de boa. Vamos lá? Deixa eu ver aqui o que eu vou fazer aqui. Ah, tá, beleza. Isso é uma coisinha. Tá, já pausei. Ah, tá no desfraco. É, aconteceu. É que tem um vídeo lá, ele que mostra o jogo. O quê? O vídeo de lá que ele cita, Deadpool. Ah, Deadpool?
Esqueci do jogo do Deadpool, é mó doido. Ah, o jogo do Deadpool? É. Ah, o jogo é muito engraçado. Nossa. Não fui? E o que você viu lá do jogo do Deadpool? Oi? Você viu lá no jogo do Deadpool? Não, o único que vi foi só o vídeo do Jirai. Não pesquisei nada. Ah, sim. Ó. O Metidon. O Metidon Scorpion. Scorpion, Sub-Zero. Nossa, essa foi feia. Você alguma coisa? Não, deixa eu um segundinho. Tá, já posso. Posso continuar? Pode. Tá, é, tá. Beleza, vamos lá. Quem aqui sou eu. Quem ri pro último ri melhor. Ó, oh, vai chamar os filhos aí. Ai, caramba. Ih, caramba. Ih, caramba. Vacilão. Isso. Toma. Vai levantar? Ah. Ele vai atacando contra ataque. E cuidado, hein, inimigo. Apareceu do nada. Começa atacando, hein? Atacou primeiro. Pegou fogo. Change spray. Change traje spray. Usa a tutora do spray. Aqui não tem tutora de spray, não. Ai! Toma, ó! Que maldade! Caraca! Ó, segura de shopping! Ih, esse cara é chato! Esse cara de shopping foi muito engraçado! É! Isso, fica parado aqui na estátua aí! Você vai ficar parado mesmo! Acabou com o cara! Rapidinho! Nice! Tchau. Nice. Caramba. Ah. Ele consegue o number, assim, pai. Tá aí rápido aqui. Ah, acho que dá sim. Vamos ver. Acho que dá tempo. Vê se consegue. Vamos lá, ele consegue o number, assim. Ai. Quase. Aguenta. Ah, não foi, equipe. Brocha! Toma! Cadê o Rank S? Cadê o Rank S? Vai, dá mercy! Ah, que pena. Ah, que pena. Não, eu já consegui com 80 uma vez. Ué? Ah, que pena, não deu. Que pena. No branches. Tchau. Jocks. Aí o Metidon, a Scorpion. Será que vai durar? É. Tá pegando fogo ainda por cima. Isso aí. Já não caiu. Durou. Muito fraco. Eu não aguento nada.
Opa, outro rank A, hein? Ih, fiz besteira. Spin. Eba, aí olha. Raymond. Como é que é Raymond? É porta de policial, é? É. Oi? Tá tudo bem? Mundo. Nossa, esse ataque do Johnny é o melhor ataque de todos. Isso, isso, levanta, levanta, obrigado. Vai atacar de novo? Obrigado. Ih, tá bom, tá bom, tá bom. No mercy. Opa, outro, nossa, tudo bem. Nossa, caramba. De todos os ataques é muito bom. Vamos lá, a gente consegue sim. Terry. Ai. E eu não tenho, nem o Terry Silver, não. Ela foi treinada por ele. Uhum, será? Ela foi treinada. É. Eu não sei o cara que se chamava Terry. Não vai dar lancha. Nossa, que coisa horrível. Sim. Eita. Jason. Ponto ataque de novo. Caramba, tem um puxando na cara dele, né? Acho que não foi na cara não, hein? Acho que foi mais embaixo. Não, foi na cara, eu vi que foi na cara dele. Não aconteceu alguma coisa? Não, peraí, acho que achei aquele vídeo. É, achou o vídeo? Achei. Deixa eu ver aqui uma coisa. Uhum. Não, acho que não. Deixa eu ver aqui. Achei. Não, eu achei que tinha achado, mas acho que não. Deixa eu ver. Ah, os bons. Tá. Tá. Vamos lá. Tá. Se quiser, é só pausar. Não, eu. Tô de boa. É que o único problema do Jack é que todos os bichos têm. Aí fica difícil. O quê? Os vídeos de Jack, quase os mesmos títulos, quase todos os vídeos. É? É, você não percebe não? O quê? O estilo? Que os vídeos do Jack têm quase os mesmos títulos. É, sim. E quase a mesma introdução. É. Não, os mesmos títulos são. Não, a intro é o tanco. É. Mas é. Os títulos ficaram meio chatinhos, porque podia diversificar um pouquinho, né? É. Não tem meio. Ou colocar um jogo na descrição, sabe? Pra saber quais são. É. Mas isso aqui é um excelente youtuber. Ele é, sim. E muito obrigado aos padrinhos, humilhinhos. É. Imagina lá, vai ser padrinho. É. Padrinho Jiranha. Imagina como você vai aparecer com um padrinho. É, já pensou? É, padrinho de aí. A mais. Tá indo bem, ó. Vamos lá. Pegar. Nice. Tô ansioso pra você ver quem é o chefão final. Mas tem que jogar. Ah, tem que zerar com o Cobra Kai. Vai ser bem legal. Vai ser uma... Eu acho que não sei se é meio óbvio pra você. Vamos ver como é que é. Que vai ser aqui. Já tá final? Não. Tem mais coisa ainda. Tem muita mais coisa indo pra frente. É, o dia que fala parece que tá lá. É. Você vê como é que é o chefão final.
Eu não sei se é pra você meio óbvio, Kim, velho. Não vou falar que é spoiler. Já apareceu na série. Ah, acho que sim. É. Não sei quem é. É meio óbvio. Será? Vamos ver. Pode ser. Peraí, é a escola? Não, ainda não. Sabe aquela parte. Ah, aquela parte do. Da rua, com os carros passando. E aqui que tem aquele cara chato da maleta. Ah. Aqui não, ele é chato pra quem fica defendendo os ataques. Defende na Miyagi. Defende na Miyagi. É. Mas eu vou criar uma boa ideia. Boa ideia pra você. Boa ideia pra mim. É, boa ideia pra mim. Jack Chan. Brinquedo, legal. Não sei porque não chama. Porque não sei porque não chamo de cara tipo a Kung Fu Kid, não sei porquê. Pois é, né? É reboot. É, mas podia chamar Kung Fu Kid, sei lá. É, então. Que não é que não é karatê. Nossa. Pedro. Eles falam, e até moro na China. Uhum. Caramba, quer começar? Quer começar a fase? Não, tô de boa. Tá de boa? Tá bom. Só mais um mesinho que o Volcão volta. Tá. Vamos lá. Vou seguir um aqui pra ir. Vamos lá, deixa comigo. Carlos. Pega aqui. Ok. Opa, por que eu fiz isso aí? Ei, Peter, Peter botou errado. Por que eu fiz isso? Porque você é amante de contra-ataque. Só no estilo Miyagi. Eu dou jogo errado. É. Adoro fazer isso, nossa. Só que às vezes buga esse contra-ataque. Ah, esse ataque de fogo do Miguel é muito bom. É igual com o Miyagi-Do, mas em vez de ser de fogo é de gelo. Nossa, saiu eu, gordão. O cara caiu feio, hein. Nossa. De novo esse... Vem cá. Não gostou? Faz gravete 4. É. Ah, nosso tio Rick. Grande quadro do Polizão. Né? Grande tio Rick. Tá ficando famoso, hein? Ele é querido. Assim como você. Obrigado. Não, bolinho de bilho. Bolinho de bilho. Ah, bolinho de bilho. Ih, caramba. Olha, caramba. Engraçado, quando é a morte, parece fazer um gatinho miando. Essa doeu pra caramba. Ah, aqui não funciona. Tem que ser na hora certa. Aí. Pronto. Estilo Miyagi-Do. Estilo Miyagi-Do. Ali ele. Legal. Vou pra energia. Ah, ali. Ih, caramba. Isso. Quase acabando com o cara. Será que eu tô atacando? Tchau. Vou passar em. Vou passar em. Por que tá tanto assim? Au! Que isso? Eita! Aconteceu! Pai. Acho que foi comigo. Pai. Será? Não, nossa, o amigo tá com você. Caiu mal. Esquisito, aqui não tem fogo amigo. Esquisito. É estranho, né? É, sabe o amigo te acertou? Acho que bugou. É. Isso! Tenta atacar. Ai!
Ei, Jazz, cadê o Jazz? Jazz é. Só... E o Miau? Só falta o Miau. O Miau eu já cansei. É. É, qual é o plano pra pegar o Pikachu hoje? É, oi? Qual é o plano pra pegar o Pikachu hoje? A gente? Não, o plano pra pegar o Pikachu hoje. É, ah é. Um bom plano. Ah é, vocês foram embora. É uma pena, fiquei triste. Ah, uma hora tinha acontecido, né? É, mas assim, foi tão tosco o jeito que acabou a Jesse James, sei lá. O povo não gostou. Podia ter sido uma coisa mais legal, né? Eu achei meio assim, opa, nossa. Cara. Tipo, tão auê, sabe? É, podia ter sido uma coisa melhor. Eu pensava, se eu não que isso, podia ser uma coisa melhor. Só dizer que era um ato. É. Os que já tinham. Aí. Ih, cara, vacilei. Mas é o seguinte. É mais fácil contra-atacar esse cara. Ó, ele contra-ataca. Ó, ele fica, ó. Peraí. Toma essa cara, Luiz. Tchau. Nossa. Esses contatos são épicos, nossa. Adoro ficar fazendo isso. Ih, caramba. Isso, pode, usa, isso! Isso, olha faz isso! Olha o gordinho chefe! Coisa de poder de coxa! É. Kokai never dies! Aí. Olha o dragão, hein! Ó! Oh. Tire o amigo! Que ai, mano, eu não aguento aquele chum, não! É, não tem como. É, não tem como tankar. Nossa, é perigoso o que você está fazendo. De B, JB. Imagina se fosse o JKB. O quê? Meu Deus do céu. JKB é o cara que faz o Corrupted. Nossa, só. É só grito de dor. Tá bem se o que eles causam. Calma aí. No Mercy, no finalzinho. De praxe. Vamos ver, a gente consegue ganhar essa, quer ver? O cão bem Wolverine. De yeah. No Mercy? Ah, tá bom. Vai no Mercy. Acho que pode um S. Ou um a mais. Quase, aí. Um pouquinho, quase aí, que foi. Ó, a mais. É quase. Depois de for parte da escola, a gente antes de iniciar a escola, a gente upa nossos personagens. Vamos lá. Tem que... O que acontece? E aí, menino? É uma área, tá bom. Vamos lá. Ih, pessoal, pai, o cara apareceu do nada. Você viu? É, do nada. Do nada, caramba. Apareceu do nada e vai embora do nada. É. Aí. Aí. Essa minha também. Não, spray não. Caramba! Ai caramba, tá. Esse chutão do Falcão é muito forte. Opa, saúde! Valeu! Lá! Os meus alunos do Cobra Kai. Ah, não vai chamar ninguém não. Ih. Não.
No lixo, no lixo. Bem, só eu tinha uma dúvida. Será que dá ou não? Ó. Feminismo é o Miguel? Feminista? É. Esse feminismo? Nossa, combinação pesada, hein? Oh, caramba. Quem venceu com o tapisco no amarelo? Não sabia. Oh. Opa! Ah, que pena. Que deixa não há mais tempo. Comecei. Aqui, Alvidinho. Ok. Now we're talking. Nossa, caramba. É, isso aí. Só o Megaton consegue parar o Cobra Kai. Ah, não, esse mica é chato. Caramba, esse mica é muito chato. Esse mica é... Oi? Já foi embora. É, que bom. Já vai tarde. Aí o Scorpion. Get over here. Caramba. É de golzinho. Caramba, real. Ó, oh, outra referência. Ah, que pena. É. Ah, dá pra usar isso aqui como arma. Ei, tá bom. Gão do gão. Now we're talking. Now we're talking. Será que... Ah, não, não bugou não. Que bom. Mommy. Cobra Punch. Mais uma. Já era. Ó, oh, você foi covardia. Toma. Não! Acho engraçado isso aqui. Parece um gato miando. Me lembra alguém. Caraca! Essa deve ser a primeira vez usando uma placa como arma. Eu nunca. Ai, esse eu não vi ainda. Ó, oh, tá atravessando o chão, ó. Tá atravessando. Ih, esse cara aqui é chato. Esse aqui só dá pra atingir ou contra-atacando ou usar ataque especial. Ah, pedi pro Nandy contra-atacar. Pega a placa, pega a placa. Oi? Pega a placa. Aqui, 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 isso. Bate. Ih, tá difícil acertar. Mas acerta. Ah. Inspiring! Cadê a morte? Esses contra-ataques são muito chatos. É. Não, tu que não usamos essa placa de... Eu nunca vi isso. Nunca vi isso. Pior que não usamos também, não. Eu quero achar de usar mesmo, mas... É. É. Será que é algum bug? Sei lá. Esquisito, nunca vi. Nice. Mas ele ficou atrapalhando. Spearing. Nossa, acabou com os caras. Nossa, são filhos os caras, hein? Essa hippie.
Aí, beleza. Vai cair. Ah. Ih, esse aqui eu acho que é o chefão. Eita. Esse cara aqui é muito chato. Só com o Metidon Scorpion, rapidão. Ó. Oh. Não! Não vai não. Ei! Agora foi. Eu peguei outra coisa. Isso, olha, ó, legal. Não. Outra coisa. Não. Sei. É. Tô aqui pensando. É. Esse negócio dessa boinha. A boinha? Esse negócio dessa boinha. Quem sabe, vou fazer um dia aí. Você sem a boinha, vai ver que tem que pensar como é que vai ser o cabelo. Esse negócio dessa boinha ruim. É. Do cabelinho? O cabelo meio parecido com o do Mesh do Bruce, será? Um pouquinho parecido com o do Bruce? É. Vai ser igual do Bruce, sério. Vamos lá. Aí depois a gente vai upar nossos personagens. Meter pé na jaca. A primeira coisa que eu vou meter vai ser aquele ataque do Johnny. Opa! Ih! Ai, eu amo essa música! Eu também. Nossa, eu nunca só pela música, nossa. Oh. Adoro a do jogo, é muito boa. Cid. Ah, eu Cid, o padrasto de Johnny. Diretor, é? Diretor de filme? Acho que ele é produtor, o ator dele. É, infelizmente. E ele morreu, né? É uma pena, né? Tá bom. Por onde você tá, tá bom. Ah, sabemos disso. É. Nossa! Miyagi-Do. Ih, caramba! Eu falo, esses Miyagi-Do são muito perigosos. Esses Miyagi-Do são muito fortes. Esse Cobra Kai. Olha só! Usei a habilidade do Miyagi-Do no estudante do Miyagi-Do. Que irônico. Não, você só vai fazer isso mesmo? É! Ai! É, cara, tem pra defesa? Não, acho que não. Bastão. Você que. Eles que vão ser a bola de beisebol. Vem cá, mami. Você transportou? Caramba! Tô pegando três bocas, tô pegando o coletável. É! Uppercut! É, foi bem bom do Johnny fantasiado de esqueleto no primeiro Karate Kid. Ah, de novo. Aí? Burning Pit! Toma, esse ataque é muito forte. Esse ataque é muito forte aqui do Johnny. Isso aí. Irônico, muito irônico. Esse Miguel é muito roubado aí desse DNA. Esse cima aqui é muito chato. Ui. Esse aqui é roubado, hein? Emo pegando fogo. É. Vai escutar assim pontuando aí, ô Emo. Ih, caramba! Esses são muito perigosos, caramba! Esquece a cabeça aí! Computador. Cara, é muito perigoso, caramba! É isso mesmo. Demorei muito pra fazer o contra-ataque. Eita! Que isso? Não deixa barato, não. Abusado. Tô falando, os marcadores são muito apelões. Toma. Comprei nossa energia, que bom.
Peraí. Ah, tá bom, vamos lá. Aqui. Vem cá. Isso! Foi! Ai! Bem feito. Que pro último rir melhor. Que. Ah, não foi. Ih, eu acho que não dá de personagem. Não dá de personagem. Tá, Vukatori. Ih, cara, eu fico esquecendo que tem esse. Esse caso é muito irritante, que ele fica contra-atacando. Ele fica defendendo os ataques. Ih, estudo de Megiddo, cuidado, que perigoso. Isso. Come to. Ai, não adianta fazer isso, não funciona. Esses nossos estudantes de Megiddo são muito irritantes. Esse ataque que ele usa do soco no chão é muito forte. Tipo, é difícil de desviar. Yeah. É. Faz um negócio, uma coisa irônica. Aí, ó. Deu, tem um emo com a guitarra, hein? Que irônico. Muito irônico. 3. Três caras. O Gun conta tá com a guitarra na cara. Ah, acabou. Quebrou a guitarra. Fica. Foi. Tchau, Carlos. Carlos Alberto Jovem. É. É. É, Tony. Cuidado. Esses são terríveis. Eu conheço. Eita, tô falando. E agora? Peraí. De novo esse ataque. Amare. Caramba. Nossa, uau, cara! Tu falou isso muito apelões. É muito difícil a gente upar nossos personagens. Nossa, viu como é que eu tô aqui? Tá? Olha. Ah, mudou. Carregou. Tá usando aquele o suco inglês? Nossa, eu fiquei mandando essa mano, ficou com medo da torre. Também não atua, né? É, exatamente, dá um medo. É, foi difícil superar o medo. E o que você que ela teve? Que a Toy tava folgando a Samantha no pesadelo dela? Oi? Lembra que tinha um pesadelo que a Samantha tava. A Toy tava afogando a Samantha lá no jogo. Né? E foi realmente muito perturbador. Que coisa que tá difícil pra criança Pratt. É muito difícil a gente um para nossos personagens. Não sabia que ia ficar tão difícil assim. Calma. Vou comprar um pouquinho de energia. Vamos ver se aparece. Tá, vamos ver aqui o negócio. E tem dois chefões aqui nessa parte. Vem. É, qualquer coisa. Nossa, pediu o Miguel. Isso, eu tenho. Ah, acho que não dá desse jeito não. Eu vou tentar aqui. Nossa. Vamos ver onde vai parar. Onde vai parar? Ah, tá bom. Não tá tão longe assim. O Buki continua com 100% de energia. Ah, olha só, olha que bom. Isso, fica aí. É, esses dois Megiddo são uma praga de apelão. Ah, e fica vermelho. Eu usei ele mesmo, ali, ó. É? Caramba. Eles são piores do que os alunos do Cobra Kai. Cobra Kai tá de boa, os Megiddo são terríveis. Os ataques de gelo que dei que usam são muito apelões.
Ross. Ih, aí, olha. Eu, legal. 4, 1, 2, 3. Mas deixa eu fazer uma coisa ali. Pensa se eu consigo fazer, rapidão. Dá sim, dá sim. Eu quero muito fazer isso. Fica inimigo. Eu já fiz meu exame, dá pra fazer. Eba, assim. Vamos lá. Cuidado. Vai ser você. Vem, vem. Tá difícil. Ó. Oh. Vai. Foi. Que coisa. Nossa, que irônica, hein? É. Agora falta do Daniel ali, olha. Difícil pra caramba, você tá. Agora foi. Quebrou tudo. Naxa. Miyagi-Do contra Miyagi-Do. Pronto. Aí. Ih. O carro. Nathan. Esse cara é qual? Mas não é mesmo do Kevin, não, né? Acho que não é, não, né? Não é, não, né? Acho que é um Dodger, né? Você é? Que é igual do não. Kevin? Você é um Dodger, não discal, não. É. Cuidado. É, o carro do Kevin esperando um Dodge do. É. Agora eu sei se é mesmo um Dodger. Isso. Ah, demorei muito. Não, foi muito cedo, foi muito cedo. Tchau. Vamos lá, Nathan. Então, Nathan. Uhum. Ele tá aqui. VBS. Sabe quem me lembra? Quem? O Dennis Kim. Quem? O coreanozinho do Big Bang Theory. Qual? O coreano do Big Bang Theory. Ah, é. Isso do Total Sheldon. É. Cuidado. Irritante pra caramba. Com o jeito que ele corre, igual o Naruto, é. Cuidado, Naruto. É. No Mercy. É, com o Magdoel você enfrentou o Burt. Você é bem rápido. Isso, no Mercy. Nossa, a GD tomou com o Nathan. Nossa. Essa foi feia. Ah, a gente traumatizou, moleque. É tudo com o cara que tá por trás de tudo que tá acontecendo. Essa guerra entre os dois dojos. Ah, pensa um pouquinho. Isso! Isso! Toma, Carlos! Nossa! Ah! Não dá pra ficar fazendo isso. Toma! Ah, não foi. Ah,
Oh. Não, deixa barato não. Sofia. Tchau, Sofia. Ih, olha. Vamos lá. Fica o aluno do Miyagi-Do. Aí, beleza. Ei, foi. Tchau. Chega. Eu vou pegar pesado com esses milhões de Miyagi-Do. Eles são muito apelões. Olha. Aí. Agora com vontade mesmo. Porque esses Miyagi-Do estão tão chato pra caramba. Ih, caramba. Eu fico vulnerável quando faço isso. Ai, isso doeu, moleque. Nossa. De? É. Pisei no saco. Ai, au. É. Pisão do Miguel, hein? De. Miguel não é brincadeira, não. Ô, Mills. Oi? Eu não vou me clicar por isso, vô. Oi? Ele bate daí com muita força. É. Das bancadas. É. Eu lembro. Eu provocou? É. O que o Demi vai fazer? O Johnny ali. Eu não pega, né? É. Aí bate com muita força. Pô. É. Aí outro que ele aparece chuta um saco. Literalmente desprezo de águia. Oi? Literalmente desprezo de águia. Só chutar o saco desse cara. É. Eu dou os treinos do dia, sou muito ao emo. O Johnny é o melhor, né? O melhor. Pô. Mano, quando o Johnny tá dando o Miyagi do... O Johnny tava tirando a cara. É. O Johnny é o personagem mais engraçado da série. Não tem jeito. É o segundo... É o... Porque o outro é o... Qual que é o... Miguel e o outro é o Robin. Vai pra fora. Deixa eu pegar aqui. Now we're talking. Nice. Eu consegue reviver o Miguel depois. Esse já... Ih, caramba, esse dia é um pouquinho... É meio chato. Ah, ele é. Preciso de get to him. É chato pra caramba. What have to... We need to fight again. What's sick? What he turned with... No, no. You got out of it. They love this. Right? What? It's showtime. It's showtime. Oh, soco na cara do Cid. Vou quebrar o escudo dele. Assim quebrar o escudo, vou usar o especial nele. Copa da Vidice! Ah, que pena! Quase morreu! Toca! Droga! Ai, caramba! Isso! Quebra o escudo! Aê! Aê, caramba! Tem um com socão na cara! Stat talking! Ih, chamou a polícia! Ele chama a polícia. Ah, já? Uhum. Tá correndo, você tá correndo. Vamos lá, C, B, Rename, ó, No Mercy. Vamos ver. Ótimo. Toma ban, 3, 4. A gente viu um que legal, né? Vamos ver. Ah, quase. B mais. É, tá bom. Pode ser pior. Agora vamos para nossos personagens. Vamos lá. Acho que eu vou começar com o Dojo primeiro. Deixa eu ver. Acho que eu vou aumentar o HP um pouquinho. Já que o Cobra Kai não tem muita defesa. Ó. Vamos ver se dá pra comprar tudo aqui. Tá paralisado. Qual é ser melhor? Deixa eu ver. Aqui, ó, o esquerdo. Esse aqui. Ah, tá. Deixa eu ver. Outro. Esse aí, deixa o outro. Ah, esse vai pra frente. O outro, qual é o outro? É, o outro paralisa o inimigo. Ah, bom de paralisia. Tá. Esse é o motivo, agora é fé. É, tá, eu vou aumentar o dano, melhor assim. É, you see the stun duration for 2-2, tá bom. Tá, beleza. Agora vou da esquerda aqui. Esse aqui é bom. Eu gostei desse aqui. Stand 5, Gen 6. Opa, esse é bom.
Vamos ver aqui. Quando a gente pega? Dash Forward, Forward Punch. Deixa eu ver o último. Tá. Nossa! E o segundo? Eu prefiro o de cima. Bora. Eu gostei desse aí. Eu tô gostei, É. Eu disse aqui que bateu 3%, que você disse que tinha uma mamã. Aí, pega do crítico. Oi? Esse aqui? O de. Não, do meio. Strike hit from first. Eu não uso muito esse. Eu não sei, mas beleza. Eu uso. Just, enemies on fire. But, opa, esse é bom. That's a great upgrade. Agora vamos lá de baixo. É melhor aumentar. Pensa um pouquinho. É melhor aumentar a energia. The blade did 25 damage over 5 seconds. Vamos ver qual dos dois. Vamos fazer outro backflip. E lança o Dead Set Enemies of Fire. Eu acho que o segundo. O tornado é bom. É, esse eu gostei. Pega esse aqui? Vai. Eu gostei. Eu gostei. Agora deixa eu ver. Vamos botar a defesa. There's now this. Defesa é o que os ataques, né? É. There's now this turn. Opa. Tá bom. Vamos ver qual na direita aqui. Eu aumentei bastante a defesa. Qual aumentar o ataque? Só que... Opa, esse aqui é bom pra mim, ó. Só que eu não uso. E agora? Pega qual então? Tem. Aumenta a defesa. Aumenta a chance de golpe crítico. Qual é esse aí melhor pegar? Aumenta a pega esse meio. Pega no meio. Do meio? Tá bom, mano. Ó, esse aqui é bom. Melhor. E esfria mais rápido. Cooldown is from. Ah, não. De cima? Deixa eu ver. Ah, tá. Cooldown de queimadura. Acho que pega esse aí pra escolher. Hã? Com certeza o cooldown em um segundo. Opa, deixa eu ver. Deixa de bom, mano. Pega essa aqui, pode ser? Tá. Muito com esse. Determine for every turn from. Opa, bem melhor assim. Bom, tem mais um pra upar aqui do Dojo. O Dojo acabou. Dojo acabou. Vê o. Deixa eu pegar uma ideia. Acabou. O Dojo acabou. Não, eu sei, mas eu tô falando dos personagens. Ah, sim, a gente vai ver. Só tinha um negócio aqui. Dá um beijinho. Agora sim, agora vamos personagem, gente. Deixa eu pensar um pouco. Vai no Johnny. Já sei o que você vai fazer, tá? Já sei o que você vai fazer. Eu tô na dele, com certeza. Is it the head IP with me? You'll be unstoppable now. Vamos lá. Esse aqui. É, esse aí. Vai. Aumenta o ataque. Ingune Gaffer de Wall Spin. Nossa, deixa eu ver embaixo. Spin. Ah, não gostei muito desse. Não gostei desse aí não. Não curti não. Eu não gostei não, eu prefiro esse aqui. Eu não gostei da conta ali não. Ninguém vai ver conta de nós dessa maneira. Eu não curti não. Damage all skills by 7%. Acho que é melhor. É. Calma aí, tem mais um pouquinho lá atrás. É que. É esse aí. Eu acho que é porque tem que focar em outros personagens também. Mas é o seguinte, tá. É bom de focar em outros personagens também. Eu tenho que. Peraí, deixa eu ver. A Tori. A MPM já tá meio difícil de escolher. Deixa eu ver, acho que eu uso bastante aqui. Esse não uso muito. Esse aí mais ou menos. O explosivo dela é maneiro. Esse aqui eu uso bastante. Eu gosto desse aí. Vamos lá. Vamos pelo ataque. É melhor aumentar o HP. Realmente, muito bom, né, Johnny? Dos tempos. Opa, é melhor assim. Tá. É melhor assim. Eu tenho que compartilhar entre os personagens. Vamos ver. O chute é maneiro e os socos também. É, o chute eu gosto do chute. O chute é meio curto. Tá, vamos pegar esse aí, então. Vamos então a defesa. Ó, vai mais. Ah, esse aqui também. A gente conseguiu muito. Nem tá no final do jogo ainda, já conseguiu muito dinheiro. Agora vamos ver o próximo. Vamos lá, o meu Miguel aqui. Deixa eu ver quanto tá que eu uso bastante aqui, deixa eu ver. Eu adoro. Ah não, esse aqui. Esse eu aqui. Esse aqui. Eu amo esse aqui. Já, eu deve amo esse aqui. Eu adoro esse aqui. Pra de defesa? É melhor porque o. Agressivo! Kobakai tem a defesa mesmo. Não é defesa. Tem que balancear um pouquinho. Ih, isso aqui. Está, aumenta a duração e o dano sai mais forte. Qual é esse mesmo? Aumenta a duração. Aumenta a. Aqui? É. Esse aqui tá, vamos lá. É. Vamos lá.
De George Hit Points. Cima, sobe. Agora sim. Ah, isso aí é o não, Perry. Deixa eu embaixo. Ah, é pra que sim. Isso é com certeza. Vamos ver isso aqui. Fight less, don't go on the floor. Bom, essa do Miguel acabou, não tem mais nada pra aumentar. Vamos ver mais aqui. Deixa eu ver. O Johnny. Deixa eu ver aqui. Esse aqui eu uso bastante também. Deixa eu ver o do Johnny. Só pra ter. Qual? Deixa eu ver. Vamos do B. Johnny. Qual? B? Ah, tá. Essa aí eu não gosto muito, não. Não, mas vai que tem um buff interessante. Vamos ver aqui. The first cooldown is. Ah, tá. Tá, não. Continua avançando. Vamos ver. Mais rápido. Aumenta a velocidade do ataque. Ó, a duração do dano mais forte é, dura mais tempo. Vamos ver aqui em cima. Eu não gosto muito disso aí. Eu não uso muita coisa, não. Não, esquece aí, vai. Eu prefiro esse aqui. O negócio aqui, já aumentou ataque, defesa, deixa eu ver, vamos, tá. Ó, reduz a. Ó, isso aqui é muito importante. E aquele outro chute do Miguel também que é bom. Uhum. Ah, peraí. Ah, meu soco do Falcão doido. Tá. Vamos ver o que a gente pode aumentar dele aqui. Deixa eu só tirar uma dúvida aqui, tá? Opa! Olha, isso aqui é bom. Isso aqui é muito bom. Deixa eu ver. Vamos ver o de baixo agora. Não, fica polarizado. Beleza. E bom, vamos ver o Miguel agora? Não, também sei primeiro. Esse primeiro. Tá. Não, eu vou no foco primeiro. Oi? Eu vou no foco primeiro. Não tá. Da esquerda. Da esquerda mesmo. Não tá. Vou aumentar o ataque aqui, deixa eu ver. Já aumentar a defesa, aumentar esse ataque. E agora? Olha! Cara! Esse é muito bom. E já o Falcão já tá no máximo do X, acabou. Deixa eu ver. É abriu de cima. Uhum. Y. Deixa eu ver. Opa! Vamos ver o da esquerda. Da verdade. Ah, não sei o que eu pego. Ah, vamos ver o outro chute. Esse aqui? Não, o de baixo. De baixo? É, esse aí. Peraí. Vamos ver. Aumentar o hit point, deixa eu ver. Ah, esse. O crítico mais 10% é bom. É. Isso é bom também. Pega esse aqui. É. Tem que dividir dos personagens. It's a strong kick in the end, just for the kick before going up it upwards. Não, vai o chute forte. Tá. Vamos ver mais personagens aqui. Eu tenho que compartilhar entre os personagens. Eu sei, tá vendo como se não. É, vamos lá. Increase this dodge points by. Peraí, já aumentei aqui, deixa eu ver. Juntou se der em área. Esse aqui vai. Eu vou aumentar o ataque aqui. Ah, esse aqui é bom pra aumentar o meu. O ataque especial. O ataque. Instant Famous Forward. Esse aqui tá bom. Deixa eu ver aqui agora. Mas tem um pano bastante, hein? Opa! Vamos ver o de cima. Edge a charge, fast uppercut, big one. Se ele me flay, being. O que a gente pega, será? Oi? Oi? Aqui, ó, qual dos dois a gente pega? Deixa eu ver, tá. Agora. É causa um dano, não sei qual que a gente pega. Deixa eu ver aqui. Eu não sei, eu acho que. Pega essa aqui então, pode ser? É, isso é bom. Realmente. E pega fogo. Deixa eu ver. Opa, isso aqui vale muito a pena. Bom, vamos ver outros aqui também, deixa eu ver. The strike hit in the form is. Achei. Opa, esse aqui eu gostei. Gente. Mas, decrease the time it takes to start kicking. Ah, eu prefiro esse aqui. Esse aqui é melhor. Não.
Esse aí, sem dúvida. Só um pouquinho agora, vamos ver vocês aqui, deixa eu ver. É o final pra ver o final. Ah, tá. Pra ver. Aqui. Aí, ó. A gente pega isso aqui. É. A gente... Deixa eu ver o final do soco do Johnny. Qual? Lá pra esquerda. Soco do Johnny, pra esquerda. Tá. É o X, tá. Lá pra esquerda. Aí, ó. Tá faltando pegar isso aí também. Ó. Isso aí, isso aqui é muito bom. Tá. Tá. Esquecendo de pegar a cor, eu puxar essa árvore ali. Deixa eu ver o Valdir Falcão mesmo. O Falcão? É, vou dar as asas. Tá. Ah, das asas, tá bom. Tá bom. O B, o B. B. O B. Ah, tá. Ah, confundi. Sempre confundo, tá. Opa! Esse é bom, esse é muito bom. Opa! Isso, e o de baixo? Acho que é o meu ataque mesmo. Eu vou meter o ataque, Eu prefiro manter o ataque. É. Vou ter o hit point. Oi? Hit point? É. Tá. É. Nossa! Esse é bom. Esse eu gostei. Esse aqui já tá upado 100%. Deixa eu ver. Vamos ver os outros personagens aqui. A Tora tem um explosivo maneiro. Sim, vou pegar lá. E agora? Aí, continua ali na esquerda. Esquerda? Tá. É. Deixa eu ver. Uma outra explosão. Nossa. Outro. Ah, não sei qual que eu pego. Esse é uma explosão que fez. É esse aqui? É. Pega esse aí? É. Pode ser, tá. Beleza, vou lá. Vamos ali. É. Isso é kick da mid by. Tá. Aumentou a defesa? Deixa eu ver. Aumentou o ataque? Deixa eu ver. Aí, João. Ok. Lembrando que você vai repetir mesmo. Opa! Agora bicho pega. Agora vou aumentar outra coisa aqui também da torre aqui. Deixa eu ver o negócio aqui, tá? Já aumentei ali. Tá. Tá. Ah, tá bom. Vamos ver os outros aqui também. Só não posso gastar tudo, que eu vou ter que guardar mais pra mais pra frente. Já pode guardar, sim. Mas já tá bom, já. A gente upou muita coisa. A gente upou coisa pra dedéu aqui. Achei o vídeo de girar. É. Mas era o vídeo do... O Jiranha. Eu tinha notado que não tinha mais feito mais vídeo. É. Eu acompanho já faz um bom tempo. Adoro o canal dele. Esse aqui vai ser mais difícil porque o Jiranha não tá disponível nessa missão. Eita! Agora o bicho pega, hein? É. De volta, vem feitar o Robbie. Milai. Vamos lá. Vai ser um pouco mais difícil porque são só três personagens. Vamos lá. A gente upou bastante, então a gente tá preparado. Agora os danos vão ser mais fortes ainda, vamos ter uns hit points. Uma chance de dar um golpe crítico. Vamos lá. Oh! Ih, caramba! Xander! Vai ter que ir no vulcão? What are you doing here? I need to fix... De novo? Topanga. Outro dojo. Oi? Peraí, eu preciso trocar pro vulcão. Ah, sim, tá bom. Ok, vamos lá. Hora da festa. Oh! Nossa, Topanga doido. Oh! Oh, não abusa não, inimigo. Oh, já caiu. Nossa! Você viu? Acabou já com o Topanga. Oh! Caramba, já acabou. É. Caramba, a gente... Nossa, a gente upou mesmo, hein? Realmente... Nossa, a gente tá forte mesmo. Olha a diferença. Sim. O Cobra Kai tá com tudo agora.
Caraca! E aquela parte que bugou naquele dia? A plaquinha é Miles. Vem cá, Topanga. Vem. Ué, cadê ele? Vem cá, Topanga. Vem. Ué, por que você não quer vir aqui, não? Ué, e agora? O cara bugou. Vem! Que é isso? Bicho Nossa. piruleta. Ah, não. Bicho piruleta. Safado. Ah, não vai deixar, infelizmente. Vamos ver se esse deixa aqui. Camanezão. Nossa, o jogão. Né, eu tô falando, chupou bem pra caramba. Foi. Ai. Isso, tenta comprar energia mesmo. Você baixa bem a guarda. Vem cá. Tá, até aqui. Peraí, só um pouquinho. Vamos lá. Vem. Não, não é pra chutar. Isso, não é pra fazer assim. Beleza. Tchau. Ficou preso ali. Boneco. We're talking. Oh, nossa, calma. Oh, ah é? Quer ser igual pra cá, é? Pronto, já acabou, mano. Já bateu o cara. É. Ih! Sobre o vulcão está aqui, ó. É, não é brincadeira não. Tá. A gente tá em. É por isso que foi tão rápido, foi tão fácil com o Abacalhau no final do jogo. Eu pei tudo. Agora de um tiro. É. Eita. Pedi oportunidade de contra-atacar. Eita. Irritante. Ó. Ai. Você consegue uma conquista agarrando esse cara. Agarrando? Quedo. Ih, lembra que bugou nessa parte? Lembra que bugou? Lembro. Caramba. Come up a cut. Caramba. Cuidado. Nossa, covardia. Ó. Isso aí. Toma, safado. Cara, quase. Muda de personagem. A gente revive depois. Eita. Dois dojos. Oh! Eita, voadora! Que isso? Apelão. Ah, não. Deixa barato, não. Ataca. Tenta atacar. Isso! Aí, bem ó, feito, curtiu. Bem feito. Bem feito, obrigado. Opa, aí sim. Reviveu o Falcão. Beleza, velho. Chutão. Nossa, que chute. Irônico, eu vou jogar um globo na cara de alguém. Ó, oh, quero ver. Isso vai ser engraçado. Quem vai ser minha vítima? Ué, não tô mudando não, é? Você viu? Não, não foi? Não. Pronto. Nossa.
Opa! Ai, vacilei feio. Vacilei muito feio. Caramba! Que isso? Coisa. Desceu. O moleque lá atrás, ó. É. Cadê? Aí, ó. Cadê ele sair? Ele sai aqui, ó. É. Camisa rosa. Vendo tudo aí. Nossa, eu tenho que contratar uma certinha. Apanhar. Isso! Tchau, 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 Miyagi. Miyagi-do. Uhum. Boa, passarinho. Oh! Pô, você me ajudou com o Bakai, ô estudante. Já começou atacando? Que nada, é meio que nada. Já começou atacando. Quem começa atacando é o Bakai, não é o Miyagi-do. Falou o moleque que o Bakai que faz o contra-ataque. É. Steven. Droga. Opa. Cuidado. Nossa, tá cheio. Vou fazer o seguinte, tem é muito inimigo junto. Eu perdi tudo que foi no lugar errado. Ah, mesmo assim foi atingido, que bom. Vou debugar aquela parte. Uhum, tchau. Uhum. Legal, aí ele. Xander. Vou ter sua revanche, né, Xander? Madness. Aqui mesmo antigo do Leonidas do desenho de Esparta. Esparta! Nossa, das nossa, aquele. Nossa, que meme veio pra caramba. Eu tava estudando na época daquele meme. Veião. Opa! Peraí, acabou. Ah, não acabou não. Que isso? Liu Kang? Você viu? É. Liu Kang? Mais ou menos. Não, ataque igual o ataque bicicleta do Liu Kang. Caramba! Tem muita referência a Mortal Kombat. Troca de personagem. Oi? Troca de personagem. Como assim? O Falcão tá fraco. Olha. Ah, a tortura também tá fraca. É. Ah, entendi o problema. Fumou. Cabe com o Xander. Nossa, deu um chute na cara dela. Ah. É, perdeu a revanche, né, Xander? Essa música é errada, né? Vamos lá, recupera energia. Tá. Damos ponto, vamos lá. Eu esqueci que o Johnny não tá aqui. Eu tinha esquecido, por isso que eu confundi naquela hora. Essa parte aqui é muito ferrada.
Vou contra gelo. Isso aí, fica fazendo o seu, Jeff. Fica acompanhando a energia? Aqui. Lembra quando a gente tava na energia no máximo? Nossa. Nossa. Caramba. Toma. Ei, isso aí, beleza. Conseguimos. Agora sim, filho. Não vai não, não vai usar, não vai usar aqui não. Aqui não. Oh! Que capeta. Capetas. Pô, mano, difícil pra caramba esses chatos. Putz, grilo. Caramba, que difícil essa parte. Toma. Tchau. Nossa, que essa, difícil. Muito difícil, meu Deus do... Ih, essa parte aqui é horrível, que a parte buga. Passou um pouquinho. Bem, pronto. Tô com medo de bugar essa parte. Tinha que emitir um escópio lá que buga essa fase. Nossa, tá passando muito frio. Vem cá. É, aqui. Usa a mesa. Tá. Eu lembro lá do primeiro Katai Kid. Ó. Au. Quebrei a perna dela, caramba. Ah, não. Abusa não, inimigo. Três aqui. Tá, vem cá. Vem. Vou cair. Tá. Vem. Deixa. Isso, aí, beleza, tchau. Esse cara que bugou naquela hora. Ele bugou de novo. Ah, não. Não buga não, por favor. Ah, isso, aí, beleza, gente. Ufa. Eu tenho medo dessa parte por causa disso, desse bug maluco. Ele tá spawnando no lugar errado. Pronto, não tem esse problema. Isso. Pronto, não bugou. Ufa, que susto. Eu tenho medo de bugar essa parte. Agora sim. Ih! Aí. Ah, já começou esse ataque de gelo irritante. Nossa! Caraca! Isso! Au! Caramba! Difícil demais! Tá muito difícil, é muito inimigo ao mesmo tempo. Ai caramba, quebra. Eita. Ah, não perdoou não. Isso, ou oh. Isso, beleza. Aí, tá vendo aí, ó. Eu tô aí com aquela, como é que fala? Soco inglês ali, tá vendo ali, olha. Ah tá, recupera energia de novo. Isso, hein? Vamos lá. Essa parte aqui é meio ferrada também. Olha essa parte. Vamos lá. Pode pegar o cachorro quente. Obrigado, Leon. Ó! Eu botei o pá desse ataque do Miguel. Ah, que pena.
Titãs, realmente. É, dois memes, né? No Mercy? Ei! No Mercy! Você, opa, dá uma pontuação legal depois dessa. Chutão. Dois chutes na cara. Eu não achando que dubla ele no jogo, infelizmente. Agora, hein? Pera aí. Vai ser pra energia. Pera, pega o batatinho pro Miguel. Ok. Agora pega o laboratório. Tá, pra aí, cadê tu? Tá. Eu tô chegando. Tá. Agora. Agora o Miguel. Aqui. Vamos lá, agora pra valer, vamos enfrentar o Robin. Se prepara. Deixa eu ir na frente. Isso. Aí, Robin. Fission. E caramba, pegou, hein? Isso vai ser violento. Vamos lá. Nossa! Deixa eu acabar com os alunos do Mag do Chato. Tá pra lá. Você consegue encher lá o seu especial? Isso! Olha! Que ataque, hein? Né? Olha, ataque especial dele, caramba, que perigoso. E ele é ruim. Licença. Peraí, rapidão. Tá, deixa eu cuidar dos alunos do Meg do Chatos. Olha aí. Cala, Cobra first. Isso aí, acaba com ele. Meu Deus do céu, calma. Nossa, logo esse ataque é pelão. Mas porque acaba com ele. Aguenta aí. Não, pera aí. Já foi um pouco aqui. Tá. Aí. Só pra acabar mesmo, para uma cena. A pena que foi com o Miguel, né? É. Ei, Rob, perdeu. A família tá massa. Deixa eu explicar. Caramba. Aí, como é que é? Aí já vai ligar foi mate. Yes. No mercy. No mercy no finalzinho. Vamos ver como é que vai ser a nossa pontuação. Peraí. Vamos. Acho que foi. Ah, B. Ah, tá bom. Don't hurt him. There's no need for more violence. Yeah. Easy to say that now, right? I'm sorry. I gave in to hatred. I thought the rematch would make me feel better. You thought wrong. Look where that brought us. I know. I believed his words. But in truth, I am the one to blame. Ixi, Ander. Oi! Ah! A linguinha? É, a linguinha e o gafanezinho. É. Linguinha e o gafanezinho. Ah! A linguinha e o gafanezinho. Tatatã. Linguinha. Linguinha. E eu caindo na cabeça. Ah, é. Legal, né? Eu adoro esses filtros. Agora tá muito fofinho com essa língua aparecendo aí. Agora ah, tá só um pouquinho aqui, rapidão. É de meio útil. Deixa eu ver, esqueci o negócio aqui. Vou montar pra aí. É de meio útil. Cachorrinho.
É, cachorrinho. Sanguinha. E essa que tá aparecendo? Parece que você tá dando carinho na cabeça e eu tô fazendo, imitando o cachorrinho, não aparece? Aí, olha, assim, ó. Ah, olha, legal. O cachorrinho. Doguinho. Coelhinho raposinha. Doguinho. Meio coelho lope branco, raposa vermelha. Ele é raposa, não doguinho. Legal que a raposa... Acho que eu vou dar uma pausa nessa luta. Oi? Acho que vou dar uma pausa agora. Pô, o que aconteceu? Não, só vou dar uma pausa. Me ajuda muito. Vai sair? Vou sair, vou ficar aqui mesmo. Tá, como é que vai ser então? Só sair que eu vou dar uma jogada. Tá, beleza então. Eu vou continuar aqui, tá? Tá. Beleza, deixa comigo aqui. Eu consigo me dar virar sozinho. Olha a rotina. Eita. Tchau. Toma. Toma, tchau, Carlos. Cobra Kai. Não vou pegar assim, nem preciso. Ah, essa parte aqui da estrada. Vem cá. Fica quieto. Isso, foi. Ai, caramba. Todo mundo se atropelado. Ah, droga. Vou fazer isso. Isso, toma. E o que? Me te dão a Scorpion. Não foi. Não fiz nada, vocês que se atropelaram. Deu comida. Ai, caramba. Ah, não, esse cara de novo não. Isso fica parado que nem estátua ali. Executeiro ali, acho que tem jeito. Fazer o que, né? Não tem jeito.
Tchau. Dynamite. Nossa, ai caramba. Ah não, droga. Acabou, sua chata. Toma. Ah. Ah. Beleza, vamos lá. Continuando. Consegue uma pontuação boa aqui. Ah, bem mais, tá bom. E mais um pouquinho aqui, deixa eu ver. Vou até 7 horas. When fit. Não deu tempo. Yeah.
não. Ai, não fui. Nossa, não deu. No Mercy. Ah, já passou já. Você tem que continuar. Esse diesel. Ha. Vem cá. Ah.
Tem calma. Caramba, droga. Calma. Toma. Isso aí, faz isso mesmo. Jeff. De novo? Tchau. E aí, bichinho de olho? Ei, tudo bem? Ei. Bichinho de olho. Ei. Ei. Olhinho de goiado. É, coelhinho. Coelhinho de coelhinho Lopi. Olhinho de goiado. É. Já viu como é que é o mini coelhinho Lopi branco? Já viu, como é que é, já viu como é que é o mini coelhinho Lopi? Já viu? Não, mas queria, não, eu queria muito ver. Depois eu mostro como é que é um, é a coisa mais fofinha do mundo. Tá tudo bem aqui. Estamos com os caras aí. Mas os caras sofrem aqui, ó. Curtindo com o Jiraiya. É. Não, tem cara que você derrotar só no contra-ataque. Doideira. Ih, ai, caramba, demora um pouquinho, pá. Vai continuar aí? Ah, esse bicho já tá quase final da live. É, quando terminar essa fase, eu encerro a live. Aí amanhã eu vou já contar a história 2. Ah, fiz besteira, não pode ter usado isso aqui. É. Eu consegui não morrer nessa fase aqui. Não usei nenhuma comida. Não bebi nenhuma comida ainda. Não precisa. Violar o tocão? Vamos violar o tocão? Violar o tocão. Oi? Esse jogo é outro. É, engraçado, né? Não, eu tô vendo que o Jiraiya falando do Deadpool. Nossa. Cara, tô falando, eu adoro esse jogo. Ele é muito engraçado. Nossa, sério, eu vi coisas que tem que fazer. Encher uma boneca. Oi? Encher uma boneca, Flávio, eu tô jogando o jogo. O jogo é pura zoeira. É a parte mais engraçada quando o jogo é que o Deadpool não, com o Deadpool ele acaba com o orçamento do jogo. Aí vem o jogo, sabe aquele Zé Nintendinho, antigão? Sabe? Vem aquilo. E os balões de texto que viram plataformas na parte do esgoto? Mas o cara que fez o ator, foi o ator do filme? Oi? Foi mais o cara que deu a voz a ele no jogo? Entendi. Sabe o ator do filme? Sim, o Ryan Reynolds. É, não foi ele que dublou também no... Dublou qual? O Deadpool. No jogo? É. Não, porque o filme de 2016, o jogo foi lançado em 2013. E o jogo? Você 2013. Ah, então, 3 anos depois. É. Cara, por que sim? Ai, claro, é claro. Sabe uma coisa que aconteceu no evento ano passado, que foi engraçado? Ele vai tirar com a sua cara, vai, porque é assim, né, caralho? Sabe uma coisa que eu achei engraçado no Anime Friends ano passado, que foi uma coisa que eu esqueci mais? Não, o Deadpool, não que o Deadpool tava zoando, tipo assim, tava fazendo um gesto, depois de nada, mandou um meio pra mim. Aí eu mandei de volta. E eu mandar, sabe o que? Se eu soubesse, eu mandar, sabe aquele banana? Sabe como é que é? Mandar banana? Ixi, banana. Eu fazer isso, eu fazer isso. Se eu fazer de novo, eu vou mandar banana. Eu adoro esse Deadpool, aí são muitos zoeiros. Boa. Mas o legal foi a parte do, como é que é? Do Miles Morales. Ele conheceu o nome do vendedor do Tails, aí eu falei que é dois Miles. Aí eu falo o Miles Paul e o Miles Morales. Tô indo bem aqui. Esse foi um dos primeiros mutabertos que eu joguei. Qual? O Homem-Aranha do PS2, nossa. Ah, eu tenho vontade de conhecer. Esse Homem-Aranha. É um jogo baseado no. Saiu do outro do filme do Fire. Eu tô ansioso pelo lado do. Daquele que a gente fez live. Ah, do dia 2018? É. Ah, só que ele faz isso só pro PS5, infelizmente. Mas é. Eu não tenho pra ser com você. É.
Mas eu tô hypado. É. Só que eu acho que não vai ter escrito de God, porque tem muito, muito gigante, não? É. Ah, de boa, eu adoro jogo de mundo aberto. Calma aí. Você viu o mod do Lego? Não, ainda não. Nossa, é maior zoeira. Maior zoeira. É. Ah, pena que eu tava sendo contador naquele dia. Eita. Ó, tô quase... Ó, só o Miguel que tá com energia 100%. Tá pegando fogo, bicho. Nossa, ó. Ih. Ah, vacilei. Faz o seguinte aqui, pai. Cobra Fist. Já acabei com o chefão. Deixa eu fazer um negócio. Será que eu consigo fazer um negócio? Pai. Só preciso fazer um negócio. Vai. Não, usa aquele ataque, cara. Eu quero fazer um negócio que eu nunca fiz antes. Vai, por favor, usa aquele ataque. Por favor, usa um ataque normal. Vai. Ah, tá bom. Vou fazer o seguinte. Cai no chão. Cai no chão. Vem cá. Isso. Nossa. Consegui. Todo mundo com energia no máximo. Isso vai dar uma pontuação alta. Você vai ver. Ó. Tan-tan-tan. No mercy. No mercy. Não falei? Você viu, olha, não peguei nenhuma comida, todo mundo vivo, todo mundo com energia no máximo, consegui no Mercy, pô. Eu falo, isso que eu tô falando, que eu vou fazer tentar desse jogo. Já tô mais... Vamos lá, com certeza, vou dar um oi pra ele lá. Só mandar. Aí só mandar aquele... A contagem. Agora você vai ver... Agora vai ver... Dá despedinha. Oi, tchau, tchau. Não, faz a despedida tranquila, não, sem pressa. É, tá certinho? Pode ir, só fala, só dá um tchauzinho pra galera. Tá, pessoal, falei pra vocês de uma live. Amanhã a gente vai jogar Toy Story 2. E daqui uma hora esse game vai estar jogando Hogwarts Legacy. Qualquer, valeu pra você jogar comigo. Hoje foi bem divertido, engraçado, divertido. Hoje foi inesquecível. E fica aí com o nosso grande amigo, o tio Rick. Até mais, falou, tchau, tchau. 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 Três, dois.